Bom dia, caros cripto lovers, cripto entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio especial 256. Até por recomendação, né, sugestão aí do Cypherpunk, tinha que ser um episódio especial. Vamos tentar fazer um episódio especial hoje. Então, né, o que o número 256 tem de bacana pra gente aqui do mundo cripto? Quem sabe dizer aí no chat. Enquanto isso, já vou dando um salve aqui, ó, pra galera que deixou seu follow. Rogério Luiz, obrigado pelo follow, viu? Valeu pela força. Eu queria deixar um salve pra galera que chegou cedo no chat. Túlio RN First, chega cedo, né? Takushi, bom dia. Doutor On Diego, bom dia, meu caro. Dia de feira, dia. Né? Hoje tem chá 256? Hoje é dia de chá 256, cara. Hoje é dia de chá Nakamoto, né? Chá Nakamoto. Pois é, hoje é dia de promoção. Parece que o Bitcoin tá em promoção aí de novo, hein? É, tem uns pop-up, vai acabar. M. Gouveia, bom dia, meu caro. Bem-vindo aí. Tilin, bem-vindo de volta. Deu uma sumida, né, Tilin? Bom dia, obrigado pelo elogio. O Elber já tá por aí também. Bom dia, meu caro. Fogarel. Esse chá é do bom? Quem mais? Esse chá é do bom. Esse é forte. Quem mais chegou? Renan Ferreira, Cypher Hodler, Haas. Tá por aí já também. Quem mais? Junis TV que mandou a mensagem. Cadê? Quem mais? Fogarel. Isso é especial porque é o primeiro que eu acompanho desde o Start Soon. Bacana, Fogarel. Ah, então você pegou hoje a intro da intro, né? Hoje você pegou a intro, que tem intro no nosso programa. Super chique. O tradutor tá dormindo? Nossa, mano. Deixa eu acordar o tradutor aqui, que ele tá cansado, né? Pera aí. Nossa, eu perdi o mouse. Vamos lá, acho que o tradutor tá ligado agora. É, foi falha minha. Deixei o tradutor dormindo lá de boa. É, igual eu. Precisa de café, né? Tô sem café em casa, meu Deus. Né? Viu a mensagem do Dom Diego ali? Foi até taxado pelo bot ali. Né? O bot é contra café, cara. Desculpa o bot aí, o bot é contra café. Hoje o Paga Marreco vai ser estouro, pois é, mano. O Mairo Vergara aí tá dormindo. Ô Mairo, cadê seu café aí, Mairo? Porra, mano, né? Pois é, então recadinhos aqui de começo de programa, né? Assim que chegarmos a 450 inscritos, estamos com 306. Assim que chegarmos a 450, tem o sorteio de mais uma Hardware Wallet, uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition, edição super limitada que acompanha NFT comemorativo. A Ledger produziu apenas 10 mil. Dessas 10 mil, eu consegui comprar 6. Uma para mim, né? Uma para mim. E 5 para o bloco. Dessas 5 para o bloco, 2 já saíram. Né, a gente vai fazer o sorteio da terceira, mas precisa chegar aos 450. Então, se você tem aí um Amazon Prime perdido, não está usando, está aí vacilando com ele, deixa o seu Amazon Prime, se inscreve aqui no canal com o seu Amazon Prime, que além de ajudar a gente, você se torna membro do bloco, e membros do bloco não tomam AD, minera bloquito mais, os bloquitos mais rapidamente, podem participar do sorteio, podem participar da DAO, e por aí vai, né? Sorteios exclusivos aí para os membros do bloco. Olha lá, tem um monte de benefício. Tem uma porrada de benefício. Então, dropa o Amazon, que já ajuda bastante a gente. E tem um monte de benefício. Ah, e outra, ainda ganha mais 1.500 bloquitos só pela sub. Cadê a minha? Not like diz. É de 6 Craig Wright. F a Ledger da Kim. A gente estava olhando mais cedo aqui, Kim, o rastreador, e de ontem para ontem teve uma mudança de status. Mudança de status normalmente é bom, não no caso da sua Ledger. Eu não sei por que raios o correio tá mandando de volta. Então eu peço paciência de aguardar mais um pouquinho, dá uma olhada lá no... Ô, Nak, obrigado, valeu pelos 4 meses.
Valeu pelos 4 meses, olha lá, introduzido pelo Elber, né? E a Ledger da Kim bateu no Brasil, parou nos Correios e o Correio tá mandando de volta, cara. Não tem a mínima explicação do porquê. Simplesmente o Correio tá mandando de volta. Eles não falam, só diz que tá devolvendo. Não tem nada. A gente olhou agora há pouco, né? Foi ver os rastreadores e tivemos essa péssima surpresa aí. Então, peço mais um pouquinho de paciência, peço desculpas, apesar que não tem muito o que fazer, né? Mas calma, calma lá que a gente vai dar um jeito nisso. Tem um infiltrado do bloco trolando a Kim. É, deve ter visto que era pra Kim e falar: ah, não, essa aqui não vai chegar, não. Essa aqui não vai chegar, não. Privatiza os Correios que resolve, né? É, privatiza os Correios que resolve. Foram tentar usar o pendrive e viram que não era pendrive, não funcionava, né? O cara plugava e falava: oh, eu não consigo gravar coisa aqui, que é isso? Pois é, mano. Pois é. Bom, Kim, F Ledger da Kim, mas tá voltando aí. Vamos ver o que aconteceu. Pra gente poder remeter de novo, tá? Mas tá lá no. Dá uma olhada lá no rastreador aqui. Correios, Correios. Não tem a mínima explicação. E a do Peter. Ontem mesmo a gente pagou o resgate e já deve estar sendo encaminhada. A gente ficou até surpreso, porque a do Peter foi muito rápido. Foi muito rápido. De todas que a gente mandou até agora, a do Peter foi a mais rápida de todas. E a da Kim, que ganhou antes do Peter, o correio ficou preso lá no correio e agora resolveram mandar de volta. Não tem nem explicação no site do correio. É, vamos. É, tem que chegar. Vir daí pra cá é muito mais rápido normalmente do que daqui pra aí. Então, só peço um pouquinho de paciência. Bom, então, deixa o seu Amazon Prime aí que te dá acesso a milhões de filmes, músicas, séries, documentários, frete grátis, descontos, promoções na Amazon. Você ainda pode se inscrever aqui no canal gratuitamente. Ou, se você também quiser se inscrever diretamente pela Twitch, não tem problema. Só clicar no botãozinho inscrever-se, que está aí embaixo, e você vai ter todos esses benefícios da nossa live para você, além de nos ajudar, tá? Ah, tem mais recados, tem mais recados. Deixa eu passar um dos recados aqui. Um dos recados acho que vocês vão gostar. Esse aqui acho que vocês vão gostar. Eu só tenho que trocar a página. Olha só. Na lojinha da Stream, se vocês dropar aí um exclamação loja no chat, exclamação loja no chat, o bot voador vai te mandar um link e esse link vai ter lá o POAP, uma lembrancinha do episódio 256 do Morning Crypto, né? Esta lembrancinha está, deixa eu pegar a lembrancinha aqui, ó. Essa lembrancinha está aqui. Já está lá no OpenSea esperando para ser entregues. Tem 100 lá, só aguardando para serem distribuídas. Então, se você está aqui hoje assistindo o episódio número 256 do Morning Crypto, episódio comemorativo aí, vou tenho o POAP, né, do Chá Nakamoto. Tem um POAP do Chá Nakamoto para você aí, né? É só pegar, ele vai te custar aí 100 bloquitos. Deixa sua wallet, tá? Não é automática a distribuição, tá? Eu vou, assim que acabar o programa hoje, né? Eu deixo aberto hoje para galera que quiser pegar. Aí pega o drop, vai registrar os seus endereços. São os endereços aí das wallets, né? É, Ethereum, que são compatíveis com a OpenSea. O endereço da wallet que você usa na OpenSea, coloca lá, ele vai pedir para você colocar. Coloca o endereço certinho, endereço da wallet que você acessa a OpenSea, o endereço Ethereum. E depois eu vou fazer a distribuição provavelmente no final de semana. Aí eu tenho um bot, eu tenho um bot que faz a distribuição. Aí eu pego a lista, mando a lista pro bot e o bot faz a distribuição dos NFTs diretamente nas wallets de vocês, tá? Como todos os outros que a gente já fez aqui. Então, tá aí, tá? Episódio E especial. peguei o meu. Boa, boa.
Já garante, se inscreve na lista aí, que eu vou fazer o drop no final de semana, e aí eu já mando direto nas wallets de todo mundo, tá? Eu não, o bot, né? Porque quem distribui é o bot. É o bot carteiro, é o Jaiminho. Pode ser. O Jaiminho tem código aberto também, o Jaiminho tá lá no GitHub, mas é o Jaiminho esse. É o bot Jaiminho. Bote na minha wallet, né? Bote na minha wallet. Pois é. Né? Então tá aí. A galeria do bloco, a gente tem um monte já de NFTs que foram distribuídos aí pro bloco. Né? Teve fotos, né? Teve NFTs aí especialmente feitos para os integrantes do bloco, para membros. Tem o NFT do Santiago Nakamoto Punk, na época do lançamento dos CryptoPunks aí. Né, não do lançamento, mas quando os CryptoPunks vieram ao mainstream. Aí a galera começou a fazer o Santiago Nakamoto Punk, várias versões, me mandaram, viraram tudo NFT. Tem a alma do Pump, né, o Pump não, a Jazz, né, não está entre nós neste momento, mas foi feito pelo Petri. Que mais? Tem aqui, ó. A frase histórica aqui do Gaut, né? Inflação gera prosperidade aí do João Bidê. Tem a capa da primeira apostila da Universidade Santiago Nakamoto. O pessoal fez aí, a comunidade fez e mandou. Tem os comemorativos, né? Os badges de founders, os badges de supporter, né, lá do comecinho, dos top 100 users, os primeiros usuários que o Morning Crypto teve. Teve os primeiros 25 viewers também, dropei NFT para os primeiros 25 viewers. Teve NFT dos entrevistados, comemoração da passagem de ano, né, que eu fechei todo mundo que ficou na passagem do ano, estava aqui, ganhou de 2021. Os prêmios do nosso campeonato de Valorant. Teve lá, primeiro lugar, MVP, segundo lugar, MVP, faca de ouro. Teve faca de ouro. Teve o redondo do torneio do bloco. Que, cara, a galera não conseguiu ganhar, mas foi, nossa, mas foi muita lastra. Eu ganhei, né? Eu garanti o meu. O Elber aprontando mais uma aqui, ó, churrasco no bloco verso, pizza, pizzada da galera. Pop para audiência, né? Quem assistiu, tava presente assistindo o primeiro torneio do bloco. Essa arte aqui é do Dr. Balotin, cara. Isso é arte do Dr. Balotin. O episódio 200 do Morning Crypto teve um especial aqui também. Teve um especial do 100, teve um especial do 200. Ó, primeiro lugar, o pop dos jogadores, né? Quem participou jogando no torneio do Morning Crypto, no primeiro torneio do bloco. Também ganhou. Teve o Bitcoin Pizza Day. Teve o episódio 100. E agora o episódio 256. Né? Aí, sugestão do Cypherpunk. Episódio especial. Eu acho que merece. Né? Acho que merece. Episódio especial merece aí. Tem um episódio pra você que foi mais especial? Ah, Cromuler, eu acho que não. Eu acho que chegar no episódio 100 foi um marco interessante, chegar no 200 foi um marco muito interessante, né? Eu não acreditei que o Morning Crypto continuaria, passaria do 100, depois eu não acreditava que passaria do 200, não tô acreditando que pode ser que ele chegue ao 300, né? A gente tá aí, ó, pertinho já passou da metade do caminho, e vai indo, cara. Pra mim, assim, minha vida tem sido um dia depois do outro, então, não sei. Teve, acho que episódios bacanas, quando tem entrevistado, são episódios bacanas normalmente. É meu. Já pegou, Elber? Boa. Vai, manda ver lá, hein? Manda ver, pega, não deixa de pegar lá no cadastro não, cara. Não deixa de pegar não. É só mandar o wallet. Ah, mas se eu não tenho wallet, como que eu faço? Super simples. Instala aí a MetaMask no celular, ou mesmo no browser, baixa o plugin da MetaMask para o browser, né? Cadastra, aí guarda a seed, cria sua wallet, aí você vai usar essa wallet para acessar o OpenSea. Tá? O campo da wallet não apareceu? Como assim, Welber?
Quando você foi pegar o NFT na lojinha, não apareceu o campo para cadastrar o wallet? Para você apareceu, Miriam? Para Miriam apareceu. Devia estar aparecendo. Quando vocês pegaram teste. Aí agora pegou. Eu acho que você mandou mensagem, Welber. Eu acho que anterior foi mensagem. Eu tô vendo aqui no Activity Feed. Parece que foi mensagem. Agora você pegou o pop-up. Agora apareceu que pegou o pop-up. Acho que pegou a mensagem lá. Deve ter sido isso. Patetada. É um campo para mensagem e outro para wallet. É isso aí, tá? Então, pra galera que tá chegando aí, larga as drogas, Robert. Vai saber o que o Robert tá tomando a essa altura da manhã, né? Vai saber, mano. Né? Para com as drogas aí, Welber. Pô, mano. Né? Então, galera, vai pegando aí o POAP, ele vai ficar disponível hoje. Amanhã não tem mais. Amanhã não tem mais, tá? Então é uma lembrancinha. Uma lembrancinha aqui com uma brincadeira bacana do chá. Do chá do Satoshi, né? Do chá Nakamoto. Daí a brincadeira. Fica aí de presente pra vocês. É uma lembrancinha do episódio 256. Aí. Ah, mas não é só isso, não. Não é só isso, não. Deixa eu voltar aqui na página do browser que eu tava aqui. Deixa eu achar ela. Ó. Não é só isso, não. Então, entrou na lojinha. Exclamação loja no chat. Exclamação loja no chat. Caiu aqui. Resgatar item. Tá, ó, já 10 já foram. Tem 90. Tá? 10 já foram. Tem 90. Tá na mão de vocês aí. Né? Então deixa de pegar aqui, ó, resgatar item. Aqui é para mandar mensagem pro bot. Aqui é para pegar o seu pop, tá? Aqui é para cadastro na DAO. Aqui é para você fazer uma sub com bloquitos. Tá? Vai fazer uma sub com bloquitos aí. Ed, o MGV mandou ali, mercados em queda, o povo tá fugindo pro dólar e ouro ao invés de ir pro BTC. Ah, acho que é de acordo com cada estratégia, né? É de acordo com cada estratégia. Eu sei lá, eu... Cada um, né? Olha lá, o Hakaz. O Welber confunde mensagem com POAP e consegue entregar 400% de rendimento a hora. O mercado é pra todo mundo. Porra, mano. Tá? Então, tá dado o recado. E o último recado, já vou até adiantar aqui. Hoje, opa, vou pôr aqui, ó. Hoje, pra poder participar do sorteio de Satoshis no final da live... É Chatoshi 256. Chatoshi 256. Não é Satoshitos. É Chatoshi com S. Chatoshi 256 para participar do sorteio de Satoshis no final da live. E serão nada menos que 10.256 Satoshis. Pois é, tá? É Chatoshi 256 para se inscrever e serão 10.256 Satoshis. É Bitcoin, mano. É Bitcoin. Essa aí já paga umas pizzas. Né? Essa aí já paga umas pizzas. Essa aí não é cafezinho, essa é pizza. Né? Então, no final da live hoje, é sorteio especial comemorativo. Aí é o nosso episódio 256 de 10.256. Não dá pra tragar o NFT? Quero meus bloquitos de volta. Não dá pra tragar o NFT? Uai, dá até dá, ó. Imprime ele num papel aí e fuma o NFT, pô. Né? Se quiser também tragar o NFT, você pode queimar ele. Você pode manjar que ele vai ser seu. Você pega o NFT e manda pra aquele endereço de burn. Também é uma forma aí, né? Você queima ele. Né? Queima o seu NFT e aí tira proveito aí da fumaça dele, né? Cada um, né? Então hoje
É o dia aí para se inscrever. É Chatoshi 256. É isso aí, SecBRL. É Chatoshi mesmo. Chatoshi 256. Episódio especial. Hoje não é Satoshitos, é Chatoshi mesmo. Tá? Aproveita e vai acumulando os Satoshizinhos aí. Aproveita enquanto o streamer é maluco e ainda tá dropando Satoshi, né? Ainda tá toda. Ah, não pode participar, SecBRL. Mas que pena, né? Poxa, mas que coisa, não? É safado demais também, viu? É brincadeira, mano. Então tá aí, galera. Estão dados os recados. Pega o NFT no drop. Pega o NFT no drop! Exclamação loja no chat. Entra na lojinha, Cádio pega o chato do drop de Fábio, NFT. hoje chatoque Kona. Hoje, Chatoque Kona, né? Cadê o chato do... Não sei. Boa pergunta, boa pergunta. Ah, então não deixem de pegar os seus NFTs. O seu NFT, né? Não deixem de pegar o seu NFT, não são os seus NFTs, só tem o drop de um NFT. É, são só 100 no total. Peguem os NFTs e se inscreve para o sorteio de Satoshis. Beleza? Certo. Opa, errei. Tá aqui, ó. E a gente ficou de olhar aí no Paga Marreco de hoje a variação do AXS, dos X, do X Infinity, que tava aí, né? É, os caras lançaram a bridge. A gente ficou de ver se a galera tava feliz com a, né? Tava feliz lá com a bridge nova sendo lançada, podendo sacar a sua grana lá da Ronin Bridge, que foi toda revisada, foi auditada e foi tudo, né? Então foram 2.746 bloquitos de 10 participantes. 40% achou que estaria positivo e 60% achou que estaria negativo hoje. Então que rufem. Que rufem os tambores. E vamos ver que pé que ficou esse. Menos 11,32%. Bom dia, chat. E Sigma temos Sigma uma caneta Sigma. no chat. Bom dia, Bitburger. Bom dia, bom dia. Crypto Ninjas Cool. Legal, já pegou o POAP aí também, o cadastro Nadal. Beleza, a gente vai rever aí. Eu até tenho que mandar pro Tuco a lista. Eu vou pegar a lista, que é fim de mês. Eu vou pegar a lista, mandar pro Tuco e a gente vai fazer a atualização lá dos inscritos no Nadal, tá? Então, Bitburger, ó, já passa na lojinha aí e já participa do drop de NFTs, tá? Aí a galera vai falar: "Pá, mas NFT para participar de drop de NFT, eu tenho que gastar quanto? Porque, pô, NFT é caro, né? Todo mundo fica escamando a galera aí, pegando o maior dinheiro de todo mundo com NFT e tal." Não aqui. Não no Morning Crypto. Ah, isso não existe aqui. Se for para monetizar com NFT, vai ser de outro jeito. Não nos airdrops que a gente faz aqui do programa. Cara, é coisa comemorativa. É um presentinho do canal, tá? É só se cadastrar aí. Vou montar a lista. Depois do final do dia eu fecho. E Quando terem final um de semana eu NFT da distribuo. SHIBINHA? Um NFT da Shibinha, se depender do Morning Crypto, nunca, né? Eu vou fazer, né, com todas as forças. Mas a gente nunca sabe, né? Mas depender do Morning Crypto. Vai ser o endereço Matic mesmo? Bitburger é o endereço que você usa para acessar o OpenSea. É o endereço que você pode ser. Porque assim, o endereço Matic, ele funciona também no Ethereum, né? O endereço é o mesmo. Você pode só muda a rede. O mesmo endereço vai funcionar aí na Phantom, vai funcionar até na rede BNB. Na rede da Binance. Vai funcionar uma porrada de lugar. Então, o que que você faz? Entra na OpenSea, na dúvida, abre sua MetaMask aí, se loga na OpenSea. Tudo bem, não tem problema usar na Ledger. Não tem problema. Tem que ser o endereço. Eu acesso a OpenSea como endereço da Ledger. Eu cadastrei a minha Ledger na MetaMask e aí eu entro na OpenSea através da MetaMask, né? Isso você pode fazer, você conecta a Ledger na OpenSea, dá um importar conta, né?
importar conta. E aí você importa ela para o MetaMask e usa para se logar na OpenSea através da MetaMask, tá? Porque a Ledger não se loga direto na OpenSea, mas através da MetaMask sim. Então você consegue carregar o endereço na MetaMask, conectando sua Ledger na MetaMask, e aí você loga na OpenSea. E aí, beleza, tá? Pode ser o endereço Matic, pode ser o endereço Ethereum, só tem que lembrar qual o endereço que é, né? Só tem que lembrar qual o endereço que é. Porque no caso da Ledger, ela vai ter um endereço próprio para Matic, um endereço próprio para ETH, né? Para vocês terem ideia, só antes de eu pagar aqui... deixa eu pagar, vai. Aí eu volto para a explicação. Então, Axie Infinity negativou, ninguém sabe como, né? O mercado, não sei que porra foi essa, né? Caiu horrores aqui, 11%, cara. Já deixa eu pagar, então. Ó, negativou, tá? Quem apostou em positivo se deu mal. Paga aí, Marreco. Paga aí, Marreco. Passe os seus bloquitos. Tá pago, tá? Então, voltando aqui. O que eu faço? Eu, né? Ao invés de ter um endereço, usar um endereço próprio Matic direto da Ledger e um endereço Ethereum e um endereço Ethereum Classic, todos diferentes, né? Como a Ledger trabalha, eu fiz o seguinte: eu criei na Ledger um endereço Ethereum, um único endereço Ethereum. Aí eu conecto a Ledger na MetaMask e na MetaMask eu só troco a rede. Aí isso facilita a minha vida. Por quê? Porque eu tenho um endereço lá que ele está associado àquele domínio edios.eth, que é o endereço que eu uso para assinar tudo, né? É o endereço que eu uso como identidade. E aí eu uso esse mesmo endereço como identidade na rede da Polygon, eu uso ele na rede do Ethereum, eu uso ele na rede da Phantom, eu uso ele na rede da BSC lá com os BNB, eu uso o mesmo, né? Porque eu associei ele à minha identidade na rede do Ethereum, edios.eth, e edios.crypto também está associado a ele, acho que começa com 395, alguma coisa assim. E aí eu uso o mesmo endereço, né? Então aí eu vou lá na MetaMask, conecto a Ledger com esse endereço Ethereum na MetaMask, troco a rede. Ah, agora eu vou operar Polygon, troco para Polygon. Agora eu vou operar no Ethereum normal, troco para Ethereum. Ah, é Phantom, troco para Phantom. O chá preferido do Satoshi. Então, é isso. E aí, os drops que eu faço, não tem que pagar nada não, tá? Só deixa tu wallet aí, que aqui eu que faço a distribuição. Eu não. O Jaiminho, né? Agora é o Jaiminho, é o bot carteiro aí que faz a distribuição. O Jaiminho vai entregar os NFTs no final de semana para cada um aí, tá? Então aqui a gente faz esse... é como cadastro de whitelist, depois eu dropo para whitelist. Tá? O bot se conecta direto no smart contract e faz a distribuição para as wallets que eu mandar lá para ele. E aí fica sossegado, né? Ah, o Bitburger tem uma wallet só por causa disso. Isso, mais fácil, tá? Legal, o Fogarel também pegou aí, ó. O Afonso Neto também já pegou, na Paramas pegou cadastro Nadal. Rakas pegou Poap. Bitburger pegou cadastro Nadal. Tomou vergonha, né? E é isso aí. Vai pegando aí então, galera. Tá aí disponível, vai ficar durante o dia de hoje. Durante o dia de hoje. Se você tá assistindo esse episódio no YouTube... hoje, no dia 30 de junho de 2022, dia do episódio 256 do Morning Crypto, aí, beleza. Só falta o senhor fazer sua parte. Boa, Bitburger, porque agora que tá lá no cadastro, eu vou fechar hoje, é dia 30, né? Então, entre hoje, como eu vou fazer a distribuição no sábado, provavelmente vai ser no sábado, eu já vou pegar também a lista da Twitch de todas as inscrições. E aí eu passo pro Botituco, eu passo pro Botituco, né? Aí o Botituco faz o cadastro lá na DAO, né? Então eu vou preparar a lista que eu passo pro Botituco. Né? O Botituco dá aquela força pra gente, né? Free Poap, how? Hello, how can I get this Poap? Ok, Free Poap. You need to drop to write in the chat exclamation loja. Can someone help me, please? Exclamation Loja.
in the chat, then we have the link. You need to drop to get the NFT, the POAP over there, and register your wallet. Then during the weekend, I will get the list and I'll drop to everyone. Okay? That's it. It's like that. Okay, guys. Let's go. Já passei por tudo aqui, já... Beleza. Então, vamos falar de governos reguladores, vamos falar de Europe and Regulators. Vamos falar de Grayscale. Vamos falar de... Oh, essa aqui é feia. Ripple. Mercado Pago. Vamos falar de Coinbase. Vamos falar de MicroStrategy. Vamos falar de FTX. FTX. Vamos falar de OpenSea. Nossa, mancada do OpenSea. E vamos falar de mineração. E também vamos falar aí um pouquinho sobre Open... Vamos continuar falando de OpenSea, aí vai ter informações de volume, trades, essas coisas, tá? Então, começando o conteúdo da live de hoje... Vamos começar por aqui. Bom dia, Scuse. Bom dia. Ó, Scuse, aproveita e pega o POAP, hein? Anyone can speak in English? I don't know free POAP, but if there's someone who can speak in English in the chat, and how can I get the POAP, sir? Okay, you can go to this link in the chat I'm posting right now, Logia. Go through this link, streamelements.com/ediostv/store. Then you can request your NFT over there. You just need to put your wallet, the wallet you are using to open the OpenSea. Just that. Register your wallet, and during the weekend, I will do the airdrop to everyone who registered it. Acho que é isso. Did you get it? Is that okay? Free pop? I hope so. And I will carry the show. Okay. Então, o que aconteceu? Na Europa, treta na Europa. Os caras chegaram num acordo. Sobre o rastreio e o registro das wallets privadas. Pois é. Veja só. Isso vai ser na regulação europeia agora. Os caras bateram o martelo. Se você estiver utilizando uma exchange e solicitar uma transferência para uma wallet, as exchanges serão obrigadas a armazenar os dados do dono da wallet. Se a transferência for acima de $1,000, eles vão requisitar os dados pessoais e fazer KYC no dono da wallet de destino. Então, uma coisa é fazer a transferência, eles vão ter que guardar todos os dados referentes à transferência que foi feita. Abaixo de $1,000, não, euros. Acima de €1,000, eles vão ter que requisitar os dados pessoais do dono da wallet de destino. Só isso. Cara, é brincadeira. É brincadeira, né? E o cara que tá fazendo a parada tá todo felizão no Twitter, falando: olha, depois de meses de negociação na Comissão Europeia, a gente chegou a um acordo na regra mais ambiciosa de Travel Rule para as transferências cripto. A gente vai colocar um fim no velho oeste do mundo desregulado.
fechando a maior buraco na Europa nas leis anti-lavagem de dinheiro. Porra, mano. Sério. Sério. Como se a lavagem de dinheiro com criptomoedas fosse o principal meio. Ainda mais considerando que mesmo em 2021 caiu para entre 0,10% a 0,15%. É, disse ao invés de enviar 3K DOL, enviar 9... Não falam. Eles não falam, Cromuller. Eles não falam. É... Não sei qual vai ser o processo. Não vai ser... Não tá claro qual vai ser o processo. É óbvio. É por exemplo, e se você mandar mais de 1.000 para uma wallet sua, e na hora que pedir os dados, você fala, a wallet é minha. E aí da sua wallet você transferir pro cara. Para onde você quer transferir. Ao invés de pedir a transferência direto da exchange para esse destinatário, obtaining POAP is a bit complicated and can't be operated. How? Why? Let me show the process here. Well, when you go to the stream store, you will reach this page. When you reach this page, you can even change the language over here. It's PTBR because it's in Portuguese. You can change to English. Okay, let's change to English. Then, here you have POAP, episode 256 of Morning Crypto, and redeem item. Then you click on redeem. Clicking on redeem, you can send a message that we have some bots, they will read the message. Or not, if you don't want to send a message, no problem at all. Then you click continue. Then you'd need to put your Ether wallet, that the same wallet you use to open OpenSea. Like that wallet that starts with something like this. Then you click on redeem. And that's it. I will get the list during the weekend. And then I will do the airdrop during the weekend. Or everyone who registered for this POAP. That's the process. That's the entire process. Okay. Okay. Let's go through the topics. Oh. CryptoApp, have you ever heard of WB400? Send a DM to know more. No, CryptoApp, no. Don't go into that. Don't go into that. It's a meme. It's a meme. It's a meme of our show, okay? Porra, casa, não faz isso com os caras, mano. Não faz isso com os caras aqui, velho. Logo no primeiro dia. Ok. Então, a Comissão Europeia, os caras bateram o martelo aí, estão com essa palhaçadinha agora, como se fizesse alguma diferença, né? Ah, ok, A380 OP. Ah, you need to have an Ethereum wallet for doing that. Bom, eu mandei uma mensagem pro cara aqui, né? Pro senhor Ernest Urtasun. Aí ele tá falando que todos os crypto asset providers vão ser obrigados a capturar essas informações. Né? Vão ter que pegar essas informações. Porque as transferências de cripto têm um risco gigante. Né? E essas regras não vão se aplicar nas transferências peer-to-peer. Tá? Então, assim, se não tem uma entidade no meio, não tem problema. Isso eu achei positivo. Isso eu achei super, super positivo. Tá? Super positivo. É, o peer-to-peer não tem que capturar as informações, só as empresas. A regulação se aplica, né, para as wallets que não são unhosted wallets, as wallets que
a sua wallet, né? A verificação de identidade do destinatário para transferências de mais de 1.000 euros. Caso a transferência seja feita da exchange para CASP, é o service provider, né? Crypto Asset Service Provider. Eles vão ter que manter os dados. Aí, daqui 18 meses, eles vão revisar as regras. Mai Maeda, obrigado pelos 10 meses. Obrigado pelos 10 meses. Thank you for the follow. A380OP. Thank you for the follow. And people on the chat, probably they can help you getting through into the process I showed previously. But yeah, you must have an Ethereum wallet for getting the NFT, the POAP. And then you register to the whitelist and I'll do the drop during the weekend. O que mais tem de informação importante aqui dos caras? Basicamente isso, são as travel rules. E aí eu fiz uma pergunta pra ele. Ele não respondeu, né? Você acredita que cripto é o principal método de lavagem de dinheiro na Europa? Pra ter toda essa preocupação e falar, vamos acabar com os buracos e não sei o quê. Olha isso, não, tá? Mano, a gente sabe que criptomoeda não é o principal meio pra lavagem de dinheiro. Não é. Na cabeça desses infelizes, né? Perguntei, será que ele vai responder? Não sei, né? Até o Plan B foi falar com ele lá também, o Whale Panda. Só gente importante, né? Só gente importante. O dólar é a moeda mais usada no mundo para lavar dinheiro. Fora isso, não, a lavagem de dinheiro não acontece na transferência de dinheiro. Os caras criam empresas de fachada, criam vendas de produtos de fachada pelas empresas de fachada. Os caras não tava ancorado em Santos aí? Os caras utilizando um navio pra levar droga de um lado pro outro, pelo porto de Santos, cara. Era um navio que tá operando há não sei quantos anos. Foram pegar o navio agora. Os caras usam... Cara, tem muito método pra lavar dinheiro. E aí, criptomoeda, que usada para ilícito, fica entre 0,10% a 0,15% de todo o uso de criptomoeda. Os caras precisam ficar meses gastando dinheiro das pessoas, porque essas discussões, alguém paga. Quem paga? População paga, né? População paga. Para chegar numa coisa que não faz sentido, porque o cara vai mandar para a própria wallet... E vai mandar da wallet dele para outra pessoa. Alguém avisou esses caras? Vamos coibir, porque tem lavagem de dinheiro. Beleza. O cara, ao invés de mandar direto da wallet da exchange pro destinatário, manda da wallet da exchange para uma wallet dele. E da wallet dele para a wallet do destinatário, já que não pede KYC. Não faz sentido. Não faz sentido algum. Cara, é inacreditável. Sério mesmo. Cypherpunk Cosmopolitan, bem-vindo aí. Ontem eu coloquei o bot lá no Discord já. E fiquei de separar aí as guildas. As guildas no Discord. As guildas, vou montar as guildas no Discord. Vou criar... para acessar a guilda vai ser por NFT e aí vai ter o NFT lá. E até pensei numa regra, deixa eu até fazer uma pausa aqui, já que tá falando, né? Deixa o governo da Europa de lado. Como que vai funcionar? Eu vou criar um NFT para cada guilda. São 5 guildas, 5 NFTs, tá? Um NFT para cada guilda. Ah, mas eu quero tá em todas.
Não tem problema. Você quer um NFT todas as guildas? Você pode pegar. Mas pra tá no Discord, você vai ter que escolher uma guilda. Para estar. Você estará em uma guilda. Uma. E aí, como que vai fazer? Peguei 5 NFTs. 5 NFTs dá acesso à guilda, meu amigo. Você vai ter que ter no, na wallet que você cadastrou, que você vai acessar, que você acessa o Discord, você vai ter que ter um dos NFTs lá. Para onde você vai enfiar os outros, eu não tenho a mínima ideia. Não é problema meu. Não é problema meu. É uma guilda por vez. Uma guilda por vez. Tá? Ah, mas eu entrei nessa guilda aqui, agora quero mudar de guilda. Não tem problema. Dá seus pulos, pega o NFT da outra guilda, que seu acesso à outra guilda vai estar liberado. Dá seus pulos. Não é problema meu. Né? Não vai dar pra ler todos os chats. Não, Túlio. Eu vou fazer de um jeito que vai ser uma guilda por usuário. Você vai estar em uma guilda de cada vez. Não vai conseguir estar em todas as guildas. Aí, pode se mover de uma guilda para outra tendo um NFT. Se você tiver mais de um NFT, ele não vai, na mesma conta, ele não vai deixar você entrar. A regra vai ser, eu já olhei lá como criar a regra lá nas guildas, né? Eu consigo colocar, para entrar nessa guilda, você tem que ter este NFT e não pode ter este. É, aí você vai ter 5 contas de Discord, né, meu? 5 contas de Discord, aí é cada um com seus perhaps. Cada um com seus perhaps. Eu acho que é mais fácil, quer pegar das 5? Não tem problema. Mas vai ter que ter uma conta alternativa, joga os NFT pra uma conta de lado, e é a conta que você usa no Discord, aí você joga o NFT pra ela. E aí você acessa a guilda que você quer. Né? Mas, cara, vai ser cada um vai dar seus pulos. Cada um vai dar seus pulos. Tem que ter um estatuto de cada guilda, pra gente saber onde tá se metendo. Ah, João Mino, aí as guildas que vão ter que se resolver, cara. As guildas que vão ter que se resolver. Pode ser, Bitburg, eu não tenho problema nenhum com isso. Só que cada guilda vai ser uma. Né? Vou usar meus bitcão como NFT? Pô, Cypherpunk, pior que essas plataformas nem tem, cara. Até... Eu acho que Bitcoin ela não lê. Eu acho que Bitcoin não lê. Ela lê tokens no Ethereum. Lê participação em DAOs do Snapshot. Ou NFTs específicos. Aí ele lê. Agora... eu acho que Bitcoin não. Acho que Bitcoin não lê. Aí acho que é por whitelist, aí eles têm uma lista de acesso lá, que também dá pra ter lista de acesso. Né? Mas ó, Cypherpunk, também ó, você deu a sugestão de fazer um episódio especial do 256, então eu criei e já tá disponível ali um pop-up do episódio 256, né? Tá disponível no... Tá disponível na OpenSea. Então, quem quiser participar do drop, né, que eu tô fazendo, aí é só entrar na lojinha, exclamação loja, no chat, agora que tem mais gente aqui no canal. Exclamação loja no chat. Entra no link e pega o drop. Aí você vai colocar lá a sua wallet Ethereum que você usa para acessar a OpenSea. E durante o final de semana eu vou fazer o drop direto na wallet, tá? Então já tá disponível aí, é só vir aqui. É, provavelmente o seu vai estar em português. Cadê? Português, BR aqui, ó. PTBR, vai estar aqui, ó. Resgatar item. Dá lá um resgatar item, tem 78 itens disponíveis ainda. 78 itens disponíveis. Tá? Então aí você pode pegar o drop aí, que é comemorativo do episódio de hoje. E no final da live de hoje, o sorteio vai ser de 10.256 satoshis. Snapshot é DAO que você tá usando? Não, Bitburger, porque Snapshot ela não tem DAO funcionando na testnet. E eu fui olhar lá durante o final de semana, eu fui dar uma estudada mais a fundo na Snapshot, e lá é só para valer.
E aí teria, putz, aí vai dar mó treta, porque teria que ter um token próprio e fazer uma emissão desse token próprio para as pessoas poderem utilizar ele lá na votação do Snapshot, e isso rodando esses tokens em produção. E cara, vai dar uma logística muito de dor de cabeça, assim, para fazer rodar essa parada toda lá em produção no Ethereum. Então, não consegui fechar um modelo decente aí para poder rodar a DAO na Snapshot. Então, por enquanto, ela continua na Aragon, que permite testnet e permite que ela seja na Polygon. Tá? Bitburger falou: não dava para deixar o logo do Morning Crypto com fundo transparente, não? Oxi. Logo do. Ah, o do Morning Crypto com fundo transparente? Dava. Dá, sempre dá, né? Você vai lá, tira o fundo preto e fica transparente. Dá. A questão é quisermos fazer, né? Porque você sabe que nossos, né? Assim, nossa especialidade em designing aqui, ela é bastante limitada, né? Você pode ver aí os outros, né? Fora os pull-ups aí que o Balotin fez, que claramente foi um especialista. Os outros, eles têm. Eu tenho um especialista aqui para desenhar os Opa, NFTs que mais chama um para a Canva, coleção. né? Chama Canva, né? O meu amigo produtor de NFTs aqui. Então, assim, meus dotes artísticos para fazer design de NFT, eles são bastante limitados. E nessa hora, no máximo, é tipo, vamos ajustar. Vamos só ajustar, né? Cadê o Balotinho? Você fala que não fez, mas eu não pedi para ele. Eu acho que se eu tivesse pedido, o Balotinho faria. Que eu não pedi, né? Uai, né? Foi de ontem para hoje o Cypherpunk que deu a ideia de fazer a parada ontem. Eu fui fazer o NFT agora hoje de manhã, antes de abrir a live. Chamar o Balotinho na 3 horas da manhã. Falou, Balotinho, ô Balotinho. Prepara o um NFT para mim aqui, Balotinho. É 3 da manhã, né? É para poder lançar na live agora às 8, tá pronto? Né? Porra, que mancada, né? E outra, né? Não vou pedir nada pro Balotinho, cara. O Balotinho é um especialista e um ótimo, um cara, pô, um profissional fudido da área dele. Assim, se for para fazer igual os pop-ups do campeonato, aí a gente fecha um acordo, igual eu fiz com o Balotinho. Fala, olha, Balotinho, vai ter o campeonato, fiz com antecedência. Vamos combinar aí, né? Vamos ver como que a gente consegue rolar essa paradinha aqui. Aí, beleza, a gente fechou um acordo. E aí, preço, tudo direitinho, o Balotinho fez. Eu não acho nem justo pedir pro cara ficar na camaradagem, cara. Não é justo, não é justo. É a praia do cara, né? Robô não dorme. Camp de Valorant. É, teve o Camp de Valorant. A gente fez um campeonato de Valorant aqui, teve prêmio. Teve POAP, né, de participação para os jogadores, para a audiência, primeiro e segundo lugar. E teve dois prêmios extras, um MVP e um faca de ouro. Um faca de ouro. O Bitburger tá muito azedo hoje, hein? Vou colocar no cantinho para pensar, ó, provoca a produção aí para você ver onde você vai parar, né? Provoca a produção aí. O WB400 usa o WB Dali para as artes. Pois é. Eu pensei em fazer utilizando o Dali, mas eles não me deram acesso ao Dali 2. Eu tô querendo o Dali 2 para poder fazer. O Dali 1 não tá tão legal. Agora, o 2, meu amigo. O 2, pode ter certeza. Eu já fiz a inscrição e pedi acesso pro Dali 2 Obrigado. para mandar ele pro Marcelo. Aí o Marcelo vai trocar ideia com o Dali 2 para mandar fazer os cards, né? Lá do canal. E aí eu quero fazer os NFTs também utilizando o Dali 2, cara. Dolly, né? Dolly 2. E aí esse cara aí vai ser bacanoso. Ó a minha lâmpada aqui que resolveu queimar aqui, ó. Apagar de novo. Produção, preciso de ajuda aqui, ó. Bom, vamos continuar. Vamos continuar a pauta de hoje aqui. É o Dolly 2. Dolly 2. Viu? Ó, galera que tá chegando, exclamação loja, entra na lojinha aí e resgata o POAP do programa de hoje.
Resgate o POAP do programa de hoje. Deixa eu acertar aqui a lâmpada. Não, coloca de novo que a gente tem que baixar a luz. Espera aí, rapidinho, rapidinho. Peraí que não tá querendo rolar, não. Beleza, agora acho que agora vai ficar até o final. É que, cara, ele para de... Ela esquenta e para de funcionar a lâmpada agora. Já tá acontecendo algumas vezes, né? Que, pô, mano, não vou gastar dinheiro com a lâmpada nova agora. Agora não, agora não dá, né? Agora não dá. Então, voltando aí, entra na lojinha e já pega o seu POAP. Lembra que pra pegar o POAP você tem que ter uma wallet Ethereum, que você acessa a OpenSea. A forma mais fácil de você fazer é instalar o plugin da MetaMask. Tá? Entra lá no seu browser, extensões, instala o plugin da MetaMask no seu browser. Tá? Cria sua continha ali. E aí você vai coloca esse endereço que você criar lá na MetaMask. E é ele que você coloca aí para pegar o porra. Ô Felício, obrigado aí pelos 5 subgifts, cara. Quem que ganhou? Cenário Cripto, Ângelo Brook, GT Rucolo, Crepe Bets e Rich Joseph. Agradeçam aí o Felício Rhodes, vocês se tornam membros do bloco, podem participar dos drops de NFTs, dos sorteios especiais aí para os membros do bloco, não tomam AD, mineram blockchains mais rapidamente e ainda podem participar da DAO. Tá? É isso aí. Ah, tamo junto, galera. Tamo junto. Oh, obrigado aí, BTT. 14 meses, BTT. 14 meses! 14 meses, mano. 14 meses. Acho que é o primeiro aqui dos 14 meses. Obrigado aí, cara. Obrigado pelos 14 meses, Thiago, BTT. Tamo junto. O Peter já pegou 14 meses? Olha lá, Peter. Então, Peter foi o primeiro. Peter foi o primeiro. Peter pegou primeiro 14 meses. Achei que tinha sido o Thiago BTT. A produção galera. Avisou aqui. Vamos. Peter foi o primeiro. Foi o segundo, Thiago BTT. Mas obrigado do mesmo jeito, tá? Valeu pela força. Valeu pela força. Então entrem aí, resgatem aí, galera. Voltando pro assunto de hoje. Então, primeiro assunto, F, União Europeia. É ruim, mas é menos ruim do que seria. Né? Aquela coisa de, eu vou fazer uma transferência da minha wallet privada para outra wallet de alguém, vou ter que pegar todos os dados do cara. Isso aí não, você não vai precisar fazer na Europa. Tá? Grayscale, essa aqui é treta. A Grayscale teve a transformação do seu fundo, né? Do seu trust de Bitcoin para ETF. Foi rejeitado. Aí, a notícia da SEC foi que eles não demonstraram a capacidade de proteger investidores e o interesse público. Pô, mano. Não conseguiram, cara. Ah, mano. Os caras ficaram pá. Ficaram pá. Sacanearam. Aí ficaram pá. A Grayscale foi e processou. Está processando a SEC dizendo que é uma decisão absolutamente arbitrária, porque eles apresentaram todos os documentos necessários aí para demonstrar o que eles pediram, inclusive, aparentemente, comparando com outros ETFs. E aí, essa foi a mensagem da SEC, agora vira uma nova novela. Qual o interesse da SEC nessa rejeição, visto que aprovou ETF com Bitcoin futuros, mas não lastreado? Eu não tenho ideia, Felício. Sinceramente, eu não tenho ideia. Eu não tenho ideia do porquê. Qual a dor de cabeça que a SEC... Por que a SEC não quer liberar o ETF spot, onde os caras têm os Bitcoins... Eles têm
os bitcoins e liberam futuros, onde não necessariamente os caras tenham os bitcoins. Não entra na minha cabeça. Eu não faz sentido. Não faz sentido. Então eu acho que isso aqui vai... Cara, essa treta aqui pode pôr mais uns 2, 3, 6 meses de treta aqui pra gente entender o que tá acontecendo. Olha, só aqui, ó. É os caras falharem em demonstrar como que esse ETF é desenhado para prevenir atos fraudulentos e manipulativos, né, e práticas fraudulentas e manipulativas. Como se o mercado tradicional já não fizesse. Essa que é a questão. Essa que é a questão. Aí os caras ficaram um pau e falaram, cara, isso é arbitrário. Isso aqui não faz sentido. Não faz sentido. Vamos chamar a Intel. E agora estão processando a SEC. Então, a SECBRL, esperta. Fique esperta aí, SECBRL. Fica esperta. Vai ficar aí de piadinha? Vai tomar processinho. E no Brasil, os ETFs cripto são spot ou futuros? Eu acho que são spot. Acho que tem spot e futuro, não tem os dois? Quem manja aí dos ETFs brasileiros? Eu não manjo, eu nem fui olhar os ETFs brasileiros. Eu sei que eles existem, né? Eu sei que eles existem. Mas não é uma coisa que eu fui olhar de perto pra ver. O ETF faz short de BTC o quê, então? Eu não sei. Tem gente aí que manja aí dos ETFs brasileiros. O Andrew manja. O Andrew não tá aí hoje, né? O Andrew manja bastante. André Julião manja bastante. Mas também não tá aí hoje. Quem manja aí dos ETFs brasileiros aí? Não é minha praia. Não é minha praia. Eu sei que o Brasil aí fez um monte. Conseguiu lançar um monte de ETFs, né? Isso aí não tem muitos, né? NAC. Mas ele é spot ou eles são spot ou são futuros? Esses ETFs brasileiros aí. Hash 11, BTC 11. O NAC tá colocando no chat aí. Acho que são spot. Não é minha praia, né? Não é nem, tipo, como não tem tecnologia envolvida, não tem inovação envolvida, não tem nada, só pra galera ficar especulando mais e mais e mais, eu não acabo não olhando muito, não. Tem um que a Hashdex vai lançar que é DeFi, isso aí é baseado numa cesta de moedas. Esse DeFi aí, eles chamam de DeFi, mas é uma cesta de moedas de DeFi, né? É uma bag de cripto, isso. Esse DeFi dos caras. Imagina comprar ETF de Bitcoin. Então, Cypherpunk, aqui tem investidor tradicional que ele não se expõe diretamente a cripto, mas ele compra ETF. Ele compra ETF via institucional, compra ETF X, porque o cara tá acostumado, ele vai lá no home broker dele lá e manda comprar o ETF, saca? O cara não quer comprar o Bitcoin. Ele quer deixar o Bitcoin na mão de alguém e comprar um índice que representa aquele Bitcoin. Os caras curtem. Eu não sei por que a galera curte fazer isso. Eu não sei qual tara. Mas beleza, né? Aí vai. Eu particularmente, eu não invisto em ETFs. Eu não tenho... Não é uma parada que eu posso até opinar. Assim, o que é bom, o que não é. Eu sei como funciona, entendo o básico. Olho pro negócio e falo, nossa, cara, não me interessa. Não me interessa. Né? Não é... Sei lá. O Edilson colocou ali, ó, o Hash 11 é um fundo de índice listado na B3 que replica o da Nasdaq Crypto NCI. Índice que busca refletir globalmente o movimento do mercado de criptoativos. Tá. É que você não trade especificamente Bitcoin, né? Tudo bem, é que
Ah, eu não vou nem opinar, cara. Eu posso falar besteira aqui e depois a galera vai encher o saco lá na. Vão falar, olha o que o Ed tá falando lá no Morning Crypto. Vão lá reclamar lá no Telegram da Convix. Xuxa, tchau. Né? E vão lá falar que eu tô falando coisa aqui. Eu tô falando, cara, eu não vejo inovação em ETF. Eu falo de tecnologia, falo de inovação, trago notícias no Morning Crypto. A notícia é: a Grayscale está processando a SEC, o que é interessante, por quê? Porque, pô, os caras estão querendo colocar uma parada no mercado e estão sendo arbitrariamente, aparentemente, de acordo com eles, estão sendo arbitrariamente taxados pela SEC, sendo que tem um monte de ETF futuros, onde não necessariamente os caras têm a cripto, espera-se que tenha, né? Que é diferente de um ETF spot que os caras têm a cripto. E aí o problema é ter a cripto. É mentir que tem, pode. Acho que é esse que é o problema para a SEC. Acho que mentir que tem, pode na SEC. Você não pode ter. O problema é ter o Bitcoin. O problema é ter o Bitcoin. Falar que tem, né? Aí não é problema. Falar, o valor do Bitcoin vai estar quanto? É tipo aposta, né? É aposta legalizada, né, no preço futuro. Falar que o Bitcoin vai custar tanto no futuro e que vai ter o Bitcoin lá, e aí beleza. Né? Pô, cara, não faz... É até foda. Ah, mas até é notícia. Para quem é do mercado financeiro, é essa notícia. E eu não vou nem comentar isso, que depois a galera vai lá falar um monte de groselha lá no Telegram da Convex. Lá, olha o Ed, tá capitulando. O Ed tá falando isso, o Ed vai contra o relatório da Convex. Porra, mano. Uma coisa é uma coisa, não tô fazendo sugestão de investimento, tô trazendo uma notícia aqui. Vai brigar com os caras da Grayscale e da SEC lá, né? Do porquê. Não vem pentelhar, não, mano. Né? Cada um no seu quadrado aí. Vamos falar de tecnologia aqui, vamos falar das coisas que acontecem no mundo cripto, né? Que o mundo cripto falou que tá. Aí fala, né? É isso. É, vem pegar recomendas, tentar pegar o que eu tô falando aqui pra recomendação de investimento, que você tá lascado, meu cara. Você tá lascado, né? Pois é, mano. Ah, é dose. Mas é isso aí. É isso aí da notícia. E aí, pra piorar, vocês querem mais notícia que aí coisa estranha acontecendo? Olha só que interessante. Os caras estão monitorando as wallets de XRP do CTO da Ripple. Mano, o cara... Esse cara aqui, ele tá fazendo uma coisa que... Pô, que pode ser chato pra empresa, né? O maluco, pelo que estão falando aqui no artigo, ele dampou aí... Ele passou 8 anos dampando bilhões de XRP que ele tinha na wallet. Ele tinha um vesting... O vesting era limitado, tal, limitava a quantidade de XRP que o cara poderia vender por semana. Acho que era 10 mil XRP por semana que eles poderiam vender. E aí o cara veio passando os anos aí vendendo loucamente e parece que continua vendendo. Os caras meteram um gráfico aqui. Mano, os caras têm um gráfico da wallet do cara acompanhando o quanto ele tinha, o quanto ele tem hoje. E fizeram uma correlação aqui dizendo que pode ser que se ele continuar nesse ritmo de venda das XRPs, ele esgote todas as XRPs dele em 2 a 3 semanas. É semana ou é mês? Eu acho que é semanas. Se pouco me engano, eu acho que era semanas aqui. Peraí, vamos pegar a informação certa. Semanas, é isso mesmo, semanas. Os caras não botam número, é muito mais fácil para quem é cringe que nem eu achar pelo número, né? Mas tá aqui, ó. Esse cara, nesse ritmo que ele tá vendendo a XRP, é 2 a 3 semanas. Hoje tá, né? Hoje tá. Hippie, cara, hippie, o maluco simplesmente, mano, vendeu tudo. O que será que ele comprou, hein? O que essas XRPs dele viraram? Não sabemos, mas
Se ele vendeu, virou alguma coisa. Será que ele trocou para dólar? Será que ele trocou para dólar? Shiba, né? Certeza. Certeza que ele vendeu as XRPs para comprar Shiba. Certeza. Né? Certeza. É, BSV. BSV aí. Ou Shiba ou BSV, né? Ou Shiba ou BSV. Mas então, galera, os caras foram monitorar o wallet do maluco. E realmente o cara, sim, secou, ele vendeu tudo. Bilhões. Cara, bilhões de XRP. É muito dinheiro. É muito dinheiro. É muito dinheiro. Resolve a vida, né? Resolve a vida. Resolve a vida. E notícia interessante aí, ó. Mercado Pago está ampliando serviços de criptomoedas para o Brasil. Mercado Pago estende o seu serviço de criptomoedas para o Brasil, mas, porém, contudo, todavia, eles ainda não têm o serviço de saque. Já deixaram claro que não terão o serviço de depósito e também ainda não tem o serviço de transferência. Então, o que você pode fazer hoje? Você pode pegar o seu dinheirinho, colocar ele no Mercado Pago e comprar uma cripto lá que, né? Diz que tem. De mentirinha. Diz que tem, o chat concorda que é de mentirinha. É moedinha de banco imobiliário. Aí eles dizem que no futuro você vai poder fazer saque. Aí sim, né? Se você vai poder sacar, eles têm que ter a cripto. Né? Vamos combinar. Você vai lá, compra no Mercado Pago a criptomoeda. Pô, você tem que poder. Se você puder sacar, a criptomoeda eles têm. Vai poder transferir para outros usuários. Só que estão dizendo que você não vai poder você não vai poder depositar. Eu não consigo entender. Por que não consegue depositar a criptomoeda? Você pode sacar. Os caras não vão criar um método lá para uma hora. Não, é. Sei lá, cara. Mas tá aí, quer comprar com o Mercado Pago? Vai comprar com o Mercado Pago. Provavelmente você vai pagar um ágio. Cara, eu estou vendo que isso vai ser um Bitcoin caro, viu? Eu tô achando que isso vai ser um Bitcoin caro. Caro. Porque olha só. Quanto que o Mercado Pago já cobra de taxa? Vamos falar aí. PagSeguro. PagSeguro é 5 ponto alguma coisa. PayPal 6.4. Mercado Pago eu não lembro. Assim, eu não entendo o cara fazer um produto que é pior do que o mercado já tem. Não entra na minha cabeça. Não entra na minha cabeça. Comprando lá vai parecer que a gente tá em ATH ainda, né? Pois é, Rakas. Também acho. Pra eles terem controle de remessas que eles mesmos compram OTC. Entendi, Fogarel. Eles vão comprar no OTC e vão revender mais caro pra galera que vai querer, sei lá por que raios, comprar com eles. Entendi, aí não tem que fazer um sistema de depósito, dar o wallet pro cara, o cara depositar e ficar monitorando se caiu o recurso, se não caiu. Ou seja, tipo, o cara vai comprar no OTC, se o Mercado Pago vai comprar no OTC para te vender mais caro, por que você mesmo não vai lá no OTC e compra direto? Né? 1x1 cripto, vai lá no OTC, cara, 1x1 cripto, fala com o André. Vai lá, troca uma ideia com o André. O André é um baita de um peer-to-peer, tem um balcão OTC muito bom, te dá todo o suporte e vai lá com o cara, mano. Né? Qual a vantagem? Eu não consigo entender qual a vantagem. Aí hoje, Mercado Pago tem cripto, beleza.
É, você compra a cripto, mas você não transfere e você não saca. Não deposita, não transfere, não saca. Ah, mas vai poder sacar no futuro. Beleza. É para transferir no futuro. Beleza. Mas, porra, cara, para comprar com o Mercado Pago, cara, você acha peer-to-peer ou acha Mercado OTC aí, compra no OTC, cara. Você vai pagar cartão de crédito de qualquer maneira. A galera faz depósito lá, transferência bancária. Ou pagar com cartão de crédito e ainda pagar uma fortuna de OF, né? Vamos combinar. Vamos combinar. A SecBRL, porque 99% nem sabe o que é Bitcoin. Se... Cara, é que eu não sei se esse é o caminho. É o melhor caminho pra galera passar a saber o que é Bitcoin. Através do Mercado Pago com esse tipo de serviço. Eu juro pra você, eu não sei se é o melhor caminho. Eu acho que é uma desvirtuação do caminho. Eu acho que é muito pior. Né? A gente, o Bitcoin, a gente tenta ensinar as pessoas que o Bitcoin, quanto mais acesso você tiver direto com o Bitcoin, é melhor pra você. É a autonomia, a sua soberania, a sua liberdade, você sendo dono da sua chave privada, seu Bitcoin não fica com ninguém, fica com você. Compra direto, transfere para outra pessoa direto. Esse tipo de coisa, ela tem que ser desmistificada. Esses caras fazendo esse tipo de coisa, é um intermediário que você vai comprar um Bitcoin que ele vai dizer que tem. Essas empresas, Mercado Pago, assim como grandes marketplaces, eles sabem muito bem fazer conta em estoque e saber assim, bom, eu tenho 3. Eu vendo na faixa de tanto por semana. As pessoas pedem resgate nessa média. O cara vai manter em estoque a média que ele precisa ter para abastecer as pessoas. Ele não, esse tipo de modelo, ele não precisa ter toda a criptomoeda, porque ele sabe que a maior parte das moedas, da galera, vai deixar lá. Não vai pedir saque. Igual esse povo que deixa a criptomoeda em exchange. Aí a exchange... safadinha, sabe que a galera, 60, 80% dos usuários deixam a criptomoeda na exchange, acha que a exchange é carteira. O que, que a exchange vai faz? Fala assim, ah, pô, esse monte de cripto parada aqui, eu podia colocar lá na Anchor Protocol, 20%. Posso pôr lá no Ethereum, que eu pego outro token do Ethereum, que coloco em outro lugar, que transforma em um SDC, e bota lá na Anchor Protocol e, cara, e fico ganhando aqui 20% em cima da grana parada desses trouxas. Né? E aí? Eu, assim, esse tipo de modelo, eu sinceramente, eu não acredito que seja melhor. Ah, mas cripto tem que chegar no mainstream. Eu acho que tem. Acho que tem. Mas acho que tem que chegar pelo meio correto, não abrindo a possibilidade de mais uma empresa fazer reserva fracionária com criptomoeda e dar golpito em cima da galera. Hiramuki falou, olha, eu penso que os maiores utilizadores do Mercado Pago são os vendedores do Mercado Livre, possivelmente. E marketplaces em geral, tá? Os caras, depois que eles abriram para competir diretamente com o PagSeguro, diversos sites e marketplaces, e-commerces, aceitam o Mercado Pago porque, cara, muito mais gente tinha conta no Mercado Livre e, consequentemente, conta no Mercado Pago do que em outros aí, né? Em outros gateways de pagamento. Então, depois que eles abriram, nossa, facilitou a vida. Uma parte bastante relevante são vendedores de mercadorias importadas. Hoje o comerciante precisa fechar câmbio para pagar essas mercadorias. Tendo a ferramenta de cripto pelo próprio Mercado Pago, o dinheiro nem precisará transitar pelo banco. Não, mas não tem como, Hiramuki, porque eles não vão aceitar depósito. Essa que é a questão. Não vai aceitar depósito. E quando o cara já tem o dinheiro na conta do Mercado Pago, é só número no banco de dados que passa de um lado para o outro. Do banco de dados deles. Quando a transferência é feita entre usuários dentro do Mercado Pago. Você não vai poder sacar. Hoje não saca e não transfere. Não faz sentido. Não faz sentido. Se você pudesse comprar. Se eu pudesse entrar no Mercado Livre.
anunciar um produto com pagamento em Bitcoin, oh, aí eu acho que ia ser animal, cara. Vai lá, o cara me paga com Bitcoin, pela Lightning Network de preferência, e aí maravilha, né? Não passa por banco, o processamento é outro, tal, fica tudo lá, beleza. Agora, nesse modelo deles, como eles não vão aceitar depósito, então você não vai conseguir listar um produto para pagamento por criptomoeda. E aí, não faz sentido, né? Aí é bizarro. O pato que atrasa o trabalho. Seria muito legal alguém fazer isso no PC do Ed durante a live. Pois é, Bitburg, o PC da live... Eu vou te falar que só tem as coisas da live instaladas e eu sou extremamente relutante em clicar em qualquer coisa nova ou instalar qualquer coisa nova nessa máquina, justamente para não comprometer o PC da live. Né? Então, o PC da live é super limpinho, não tem nada, nada, nada extra, a não ser as coisas estritamente necessárias para rodar a live. Não tem nada. Quando eu instalei aqui, fui fazer a demonstração da Samurai Wallet e do Mixer, da Whirlpool, eu fiz, cara, morrendo de medo de estragar o bagulho da live. Acho que a Mizinha podia ajudar a gente. Tá banido. Os dois. Engraçadinhos. Palhaçadinha aí. Nem foto de pato você não clica, não no PC da live. Não no computador da live. Eu vejo foto de pato no celular. Que aí o meu Instagram, mano, vou te falar que meu Instagram é recheado de pato. Não é pouco pato, não. Bora achar um zero click pra instalar os patos. Manda ver, eu não abro e-mail aqui, cara. Você vai ter que ser um zero click que você vai mandar por ondas mentais. Se for por onda mental, talvez você consiga instalar alguma coisa aqui nesse PC. Porque até eu tenho restrição de instalar coisa nesse PC por conta própria. Eu mesmo vou lá, tem que instalar, onde já não instalo. Pois é. Vamos lá, continua, perdi meu mouse. Olha lá, o pato pegou meu mouse, perdi o mouse. Achei o mouse já, voltou. Devolve meu mouse aí, pato. Essa aqui é seríssima. Coinbase... está vendendo dados de geolocalização para o Departamento de Segurança de Homeland dos Estados Unidos, para o tal do ICE. ICE é o Customs Enforcement Agency. A gente viu no ano passado que a Coinbase tinha feito uma parceria com o governo americano para fornecer informações para o Departamento de Imigração e Customs. Veja só onde estamos chegando. E agora, a Coinbase está vendendo os dados de geolocalização diretamente para esses caras. Cara, isso é bizarro. Sem tamanho. Sem tamanho. Não é Vanilla Ice. Não é Vanilla Ice. É pior. Eu já tinha falado aqui. É um tempo atrás, imagina você entrando nos Estados Unidos e falando, você tem criptomoeda? Não, não tenho. E aí? Você vai ter a caruda, saiba que a Coinbase está entregando todos os dados. E aí tem uma coisa interessante nessa brincadeira. Como eles trabalham, são poucas empresas... no mundo que fazem essa inteligência de monitoramento de wallets, né? Você tem a Chainalysis, você tem a Elliptic, tem CipherTrace, tem uma outra europeia aqui que eu não lembro o nome agora. São poucas. São poucas. Cara, a Coinbase, ela tá conectada não uma, mas mais de uma dessas aí. Os dados que a Coinbase é capaz de construir, mesmo que você... Mas eu não uso Coinbase. Eu não uso Coinbase. Mas se você já usou uma outra exchange, que muito provavelmente usa os serviços desses caras, pode ser que a Coinbase tenha feito algum tipo de mapeamento e vinculação. Então, não se assuste se você for viajar para os Estados Unidos e o cara da imigração perguntar para você,
Você usa criptomoeda? É melhor falar que sim. Se você usar, né? Se você não usar, não precisa falar nada. Se você usar, talvez seja melhor falar que sim. Por quê? Primeiro, que se ele já tem a prova lá, porque a Coinbase entregou. Sabe de onde você é? O wallet que você usava. Vinculado ao seu nome. Você tá passando lá na imigração? Ela vai falar, cara, eu sei que você usa. E aí vai tomar um chá de salinha. E pode ser que você seja deportado de volta, né? Porque você mentiu no Customs. E aí? O cara pode falar, beleza. Ah, você não usa, mas eu... O cara vai falar qualquer coisa. Vai fazer igual a SEC tá fazendo com a Grayscale. Falando, ah, eu acho que você não apresentou aí segurança suficiente para os seus pros clientes. Acho que, sei lá, o céu tá nublado. Volta pro BR. Né? Hoje teve um tremor de terra no Japão. Volta para de onde você veio. Saca? Isso é bizarro. Isso é bizarro. Comprar está incluso em usar? Porra, Cyberpunk. É óbvio, né? É óbvio. Aí você fala, não, mas eu comprei, mas eu deixava tudo na exchange, eu não usava. Fala isso pros caras lá, talvez seja melhor. Mas assim, tô dando a deixa aqui só, porque pode ser que isso venha a acontecer. E por quê? Porque a dona Coinbase está entregando dados pessoais, embora eles digam que não. A gente analisou aqui o contrato, a gente viu aqui no Morning Crypto o contrato, a gente viu a contratação deles pelo governo americano para eles fornecerem serviço de inteligência para a imigração. A gente viu aqui o documento aqui na Morning Crypto, tem um Morning Crypto velho aí, ó. A gente viu isso no Morning Crypto. Compra action figure de Bitcoin. Compra aquelas moedinhas de chocolate de Bitcoin. Você fala, eu tenho Bitcoin sim, seu moço. Aí você mostra a moedinha de chocolate pra ele. Faz isso. Melhor, melhor. Né? Leva lá a moedinha de Bitcoin. Então se ele estiver perguntando, você pega, tira do bolso, abre, dá uma mordida e fala, seu senhor aceita? Eu tô usando meu Bitcoin. Ele, de repente ele pode falar que você tava sei lá, destruindo prova, né? Tá destruindo prova. Então. Presta atenção, né? Existe a chance de que se o cara perguntar, é porque ele tá com a informação na tela dele, meu amigo. Tá na tela dele a informação. Aí você falar que não, com aquela cara deslavada, vai te mandar de volta. Vai te deixar 3 dias lá na salinha e vai te mandar de volta. Uso sim. Eu uso CBDC. Fala pro cara da imigração que você usa o Bitcoin do governo. PMJ. Fala assim, eu uso o Bitcoin do governo. Tamo junto, Periquita Frouxa. Obrigado aí pelos 5 meses. Tamo junto. Galera que tá aí assistindo o Morning Crypto, que chegou mais tarde... Tem um drop de NFTs, um pop-up do episódio 256 lá na lojinha, tá? Tá lá na lojinha. Não deixe de pegar o seu pop-up aí do Morning Crypto que está na lojinha neste momento. Ah, hoje episódio especial, episódio 256 aí. Bom, vamos passar por notícias interessantes, coisas mais rápidas. MicroStrategy compra mais 480 bitcoins e... coloca sua média de preço aí em 30 mil dólares. Comprou na baixa. Você não vai deixar os caras comprarem sozinho? Você vai parar de fazer preço médio? Aí, Bitcoin tá... caiu o preço. Não sei se eu vou comprar agora porque vai cair mais. Cara, para de tentar acertar fundo e topo. Não é assim que a vida segue, cara. Você quer ser feliz ou você quer ter Bitcoin, né? Porque, cara, se você ficar tentando acertar fundo e topo, Bitcoin é uma coisa que você não vai ter. Não vai ter. Vai dar uma de Roger Ver? Você vai dar uma de Roger Ver agora? Vai perder todos os seus Bitcoin? Vai perder os Bitcoin de verdade? Aí vai fazer cagada e vai perder os seus Bitcoin de mentirinha também, igual ele fez? Vai dar uma de Roger Ver agora aqui no bloco? Né? Porra, mano.
Presta atenção no que você está fazendo aí da tua vida. Preço médio está caindo, vai comprando no preço médio, semana a semana, mês a mês. Vai comprando, cara, vai comprando. Não perde tempo, não. Vai comprando, né? E seja feliz. Quem mais? Ah, MicroStrategy. Todo mundo falando, pô, MicroStrategy perdeu não sei quantos milhões de dólares aí e tal. Aí chega Michael Saylor aí, olha pro mercado e fala, legal, tá em desconto, tô comprando. Comprou mais 480 bitcoins. Né? Bloco, me empresta 47 bitcoins? Só que eu não tenho nada pra colocar de garantia. Acho que não é isso, ele falou, eu sou o Roger Ver, cara. Ô, oh, que é o pai, mano. Roger Ver, velho, ó. Sou brother, velho. Ô. Oh. Na camaradagem aí, mano. Libera aí, velho. Né? Tamo junto. E aí, acho que foi mais nessa mesmo. Mas tipo, ah, eu não tenho. Imagina que Roger Ver ia falar em algum momento, ô, oh, cara, eu me... Ô, oh, me arruma 47 milhão aí, mas eu não tenho nada pra garantir. Imagina que ele ia falar que não tinha. Ele vai falar igual ele fez o anúncio dele lá. Falou, cara, eles que me devem. Eles que me devem. Cara, você tá fazendo um favor de me dar 47 milhões. Cara, eu tô te fazendo um favor, cara. Se sinta honrado por ter quebrado em nome de Roger Ver. Né? É por aí, cara. Fica, né? Diferente. Na época do meu pai, ele falava pra colocar um pouquinho na poupança todo mês. Aí é com o Bitburger. Vamos lá, Bitcoin. Mas eu acho que tá certo. Só que ao invés de colocar na poupança no banco, faz a sua poupança em Bitcoin. Não deixa de ser poupança, né? Não deixa de ser poupança. Vamos lá, Biticão. Pois é, miojo. Pois é. Então, cara, olha lá. Todo mundo falando. Michael Saylor perdeu e perdeu e perdeu. Ele tá rindo na cara de todo mundo agora e falando, ah, eu tô tão triste, o que eu vou fazer hoje? Comprei mais 480 bitcoins. Aliás, ele nem falou, né? A galera fica monitorando a papelada que as empresas mandam lá pra SEC. E aí eles fizeram um disclosure lá pra SEC. Papelada, né? Formulário. Que tinham comprado mais 480 bitcoin. Ó, dia 28. Aqui os caras, ó, tem 129 mil bitcoins. Bitcoin morreu, né? Morreu de novo. Pois é. Mas embora a MicroStrategy tenha né, feito aí mais uma compra, essa queda de preço realmente deu uma limpada no mercado. Né? 80 mil milionários de Bitcoin, milionários, que tinha mais de 1 milhão, né, em Bitcoin, perderam aí, né, deixaram de ser milionários, 80 mil pessoas. Mas por quê? Por causa do preço. Não significa que se o Bitcoin recuperar o preço, e quando recuperar, as pessoas não passam a ser milionárias de volta. Né? Que é só números também. Não muda nada na tua vida. O que pode mudar mais é isso aqui. 80 mil, as pessoas, a gente sabe. Caiu o preço do Bitcoin. O cara tinha um montão de dinheiro. Quando ele olha para o dólar, né? Aí tem menos dinheiro olhando pro dólar. A quantidade de Bitcoin é a mesma. Você não vendeu o Bitcoin, a sua quantidade de Bitcoin é a mesma. O Bitcoin continua valendo um Bitcoin. Né? Por aí que o pessoal fica olhando ainda pro dólar. E aí fica sofrendo. Ai, meu Deus, estou sofrendo. Não, cara. Você tem um Bitcoin? Você tem um Bitcoin. Continua com o seu Bitcoin. Né? Um Bitcoin continua sendo um Bitcoin. Mas a Gênesis, que é do grupo da Grayscale, a Genesis Trading, ela perdeu, por acaso, centenas de milhões de dólares porque eles tinham exposição na Three Arrows Capital. Não só eles, né? A gente viu aí Voyager, quantas não vieram pro buraco, né? A Three Arrows perdeu dinheiro de muita gente. Muita gente. E aqui tá falando nesse artigo que os caras perderam aí 9 dígitos, várias vezes 9 dígitos. Muitas vezes 9 dígitos.
Isso é muito triste, né? E assim como eles disseram que não vão quebrar, porque a estratégia de investimento deles é bastante diversificada e uma parte do investimento estava alocado lá. Então, bom, muito embora essa Genesis Trading ele tenha falado que perdeu centenas de milhões de dólares por ter exposição lá na Three Arrows, não significa necessariamente que esses caras vão quebrar, de acordo com as notas que eles mandaram para o mercado, dizendo que eles têm fundos, que eles estão solventes, que não teve problema porque eles diversificam a parada, mas que perderam muito dinheiro. Perderam muito dinheiro. Pô, queria eu poder perder centenas de milhões de dólares e continuar tendo muito dinheiro. Cara, né? E poder não ficar triste com isso. Ah, pô, perdi ali, mas... Cara, eu perco o dinheiro do pão aqui, eu fico chorando as pitangas uma semana, né? Michael Clayton, bom dia, meu cara. Ó, pra galera que tá chegando aí, tem drop de NFT, tá na lojinha, hein? Peguem seus NFTs comemorativos aí do episódio 256. É o episódio do Chá Nakamoto. Não deixem de pegar aí, exclamação loja no chat. Entra lá na lojinha, já cadastra aí pro NFT, o drop eu vou fazer no final de semana. Bem-vindo aí, Tuco, também. Ah, é, ó. E hoje o sorteio de Satoshis não é Satoshitos. O sorteio de Satoshis hoje, na live de hoje, é Chatoshi 256, como está na sua tela neste momento. Ou se você quiser participar do sorteio de Satoshis, que vai acontecer no final da live, e serão 10.256 Satoshis. 10.256 Satoshis no episódio 256 do Chá Nakamoto, tá? Então, Chatoshi 256 para participar do sorteio de 10.256 Satoshis que acontecerá no final da live de hoje em comemoração ao episódio do Chá Nakamoto, episódio 256 do Morning Crypto. Não é Satoshitos, é Chatoshi, Chatoshi 256. Hoje é diferente. Hoje é diferente. Estejam avisados. Estejam avisados. Macarini, bom dia, bom dia. Então são duas coisas aí, hein? Duas coisas. Drop de NFT comemorativo, lembrancinha. Lembrancinha, não tem valor nenhum, só lembrancinha. THX EDI. Oh, obrigado pelos 9 meses. Nasce mais um mineradorzinho, né, Nielzinho? Obrigado aí pelos 9 meses, cara. Tamo junto. Tamo junto. Valeu pela força. Mais um mineradorzinho. Deixou de ser um falseteirinho, virou um mineradorzinho, membro do bloco, né? Bem-vindo aí, minerador. Nasceu. Então tá aí, ó, tem drop de NFT na lojinha, comemorativa, uma lembrancinha. É como o NFT foi feito pra ser, né? Uma lembrancinha aí. Só, não tem valor nenhum, não tem essa de ficar especulando o valor do NFT aqui não, porque não tem. Nem vai valer nada no futuro. Cheguei na hora certa. Chegou na hora certa, Andrew. Chegou no dia e na hora certa, né? Obrigado pelo sub, valeu pela força aí, valeu pelos 10 meses. Aproveita aí, manda o Chatoshi 256 no chat e já passa na lojinha para pegar aí o seu, fazer o cadastro aí pro drop de NFT que eu vou fazer durante o final de semana. Quer dizer, o drop tá acontecendo agora, né? Cadastra aí, eu vou mandar pras wallets aí, o Jaiminho vai distribuir no final de semana. Lembrança do SHA256. Isso aí, lembrança do SHA256. Exatamente, exatamente. A gente vai falar mais sobre isso. Mas vai ser já já. E o CEO da FTX, ele vem avisando aí. E cara, tem mais uma porrada de exchange. E exchanges relativamente, inclusive, pequenas. Que estão insolventes. Então, não acabou ainda. Vocês acham que era só Three Arrows, Voyager,
É, não sei quem aí que tomou tongada do Roger Ver. Não, haverão outras. Diz o oráculo aqui, né, CEO da FTX. Então, saibam que existe esse, ele deve estar sabendo de alguma coisa. De como ele está salvando, né? De como ele está resgatando o mercado, deve ter chegado nele aqui e falou, ó, tem mais aí, ó. A galera deve estar falando, ô, salve eu também, né? Salve eu também. Não, é só 256, não tem o 512. Não tem o 512. Chavalitos 256K. Minha nossa. Chavalitos é boa. E teve hack também. Mano, o mundo não para. Cadê? Deixa eu mostrar pra vocês. Vamos falar de hack. Vamos falar de hack. OpenSea. O IL. O Rio? A OpenSea vazou os endereços de todos os usuários. Então, quem por acaso fez cadastro... Não precisa colocar o e-mail lá no OpenSea, gente. Não precisa. Não precisa. A OpenSea, ela só precisa saber qual é a sua wallet. Ela não precisa ter mais informação nenhuma sobre você. Nenhuma. Zero. Mas, teve gente que colocou e-mail na OpenSea para ficar sendo avisado de drop de NFT. Saiba que se você fez isso, você teve seu e-mail vazado. Então, se prepare. Se prepare, que muito possivelmente nos próximos dias, meses, anos, séculos, eras, você será impactado com um phishing fingindo ser a OpenSea entrando em contato contigo, mas serão e-mails falsos, tentando roubar os suas shitcoins, as suas memecoins, seus NFTs, as suas coisas, tá? Presta atenção. A OpenSea falou que não foi diretamente ela, mas sim a empresa que eles usam para fazer disparo de e-mails. Tem até o nome da plataforma aqui que chama Customer.io. Então eles fazem o CRM através da Customer.io e eles falam o seguinte, olha só. Eles descobriram que um funcionário da Customer.io que gerencia as newsletters e campanhas vazou a lista da OpenSea para alguém de fora. Vendeu. Então, possivelmente, a pessoa da Customer.io estava vendendo listas de e-mails de pessoas de plataformas. Ser humano, né? Puseram um ser humaninho para gerenciar as coisas. Puseram um ser humaninho para gerenciar as coisas. Olha o link na tela aí. Epimagal, tá aí. Né? E aí o cara, de acordo com o texto aqui, descobriram que foi um cara da Customer.io que fazia gerência aí das newsletters e campanhas que vazou para terceiros. E aí, meu amigo, se preparem, porque teria vazado a lista de todo mundo que cadastrou o seu rico e-mailzinho lá na OpenSea para receber spam. Se prepare, a vida não será fácil. E presta atenção, porque muito possivelmente vocês receberão e-mails de phishing, e-mails falsos, reproduzindo o site da OpenSea ou reproduzindo pessoas da OpenSea, se passando pela OpenSea, justamente para com o único intuito de te roubar. Então, presta atenção. A gente sempre falou aqui que a OpenSea tem uma prática muito ruim de fazer anúncios de drops de NFTs e essas coisas por e-mail. É uma prática horrível, horrível. O correto seria que toda empresa cripto não se comunicasse com o cliente, a não ser para avisar coisas diretamente ligadas ao seu portfólio, aos seus dados e coisas do gênero. Não fazer anúncio. Fazer anúncios abre margem para muito hack. Muito golpe. Muito golpe. Fabílias, recebo uma cobrança para uma tal de Claudete toda semana. Cara, eu fui cadastrado numa lista de WhatsApp. Apareceu-me, porque o WhatsApp deixa a galera te colocar no grupo sem pedir tua autorização, né? Criaram um grupo de um evento. Cara, que tipo, não tem nada a ver, cara. Não tem nada a ver. Um evento em Minas Gerais e me colocaram como na lista de expositores. Eu fechei, reportei e fechei, né?
fechei e reportei. Não, contrário, reportei e fechei. E bloqueei. Cara, listas de e-mail, tudo é uma desgraça. É uma desgraça. Eu ainda tenho a prática de vez em quando repassar todos os meus os e-mails e tal, e eu saio. Eu não penso nem duas vezes, cara. Eu vou marcando e-mail e marco como spam. Fica mais fácil a vida quando você faz isso. Então presta atenção aí. A OpenSea teve um vazamento monstruoso, tá? Com os endereços de e-mail aí dos usuários. Fica esperto. Quando chega SMS que estou devendo parcela de uma moto. Pô. Caraca, mano. É, se for só o teu telefone, ainda que vai. O problema é cadastrar seu CPF, né, na dívida. Aí que porra, mano. Aí o bicho pega, né? Aí a parada é pesada. E indo mais longe na história dos hacks, essa semana a gente viu que teve o hack lá da Horizon, da Bridge, da Harmony, que levaram 100 milhões de dólares. A Elliptic fez um estudo e disse o seguinte: a gente descobriu que os fundos estão sendo movidos lá para aquele mesmo grupo que hackeou a Bridge, a Ronin Bridge lá dos X-Infinity. É o Lazarus Group, um grupo da Coreia do Norte. Então sai uma nota aí direto da Elliptic vinculando o Lazarus, que hackeou a Ronin recentemente, Bridge. Inclusive falamos, né? Foi relançada ontem. E que esse mesmo grupo teria feito o hack da Harmony e que o hack aconteceu de maneira muito parecida. Mas não é nem essa a parte mais importante da notícia. Não é nem essa. A parte mais importante da notícia é a seguinte. Deixa eu só achar aqui que eu quero... Aqui, ó. Se liga nisso. A Elliptic tem usado com sucesso os seus métodos para demixar fundos na Tornado Cash. Esta é a notícia. Não é nem o fato deles terem encontrado o grupo ou terem vinculado o hack ao grupo Lazarus. Mas para mim a parte mais importante dessa notícia é eles afirmarem aqui que a Elliptic tem utilizado com sucesso técnicas de desmixagem, de desembaralhamento das transações na Tornado Cash para fazer o rastreio dos fundos roubados até as wallets de destino. Ele falou, isso significa que as exchanges e outras empresas que usam os softwares da Elliptic para detectar a origem dos fundos, vão poder detectar aí o movimento da Horizon, mesmo que tenha sido utilizado o fundo na Tornado Cash. Olha onde os caras chegaram. Olha onde os caras chegaram. Eles conseguiram identificar, então, estão sendo rastreados. E a Tornado Cash, de acordo com essa notícia, ela não parece que não é mais uma maneira da galera utilizar aí para fazer desaparecer os rastros, né, do roubo. E aí eles fazem a vinculação aqui da Harmony, da Tornado Cash... E as wallets para onde foram enviadas, tal, todo o mapeamento. E a partir do momento que eles detectam esses caras aqui, esse cara, eles conseguem fazer o rastreio dali para outros lugares. Tá? Então, presta atenção. Ah, eu peço desculpa pra galera que chega pedindo as coisas, é que a gente tá no mundo cripto e, cara, tem uma premissa aqui no mundo cripto que é, tipo, cara, infelizmente não dá pra confiar, não sei se é o seu caso, peço desculpas aí, qualquer coisa entre em contato no privado que a gente encaminha o seu problema pra alguém que possa, de repente, te ajudar de verdade, né, pedir recursos, dinheiros nas streams ou nas redes sociais, normalmente não é o melhor caminho,
principalmente dentro do ambiente onde a gente está, onde a gente fala de criptomoedas, porque existe muito golpe. E aí pode ser que a sua situação, sendo legítima, possa ser considerada como golpe também, não é culpa sua, tá? Então talvez o caminho que você tá procurando para ajuda nas streams talvez não seja o melhor local, né? Entre em contato no privado, aí de repente a gente consegue encaminhar para alguém que possa te ajudar alguma coisa, mas é que na stream diretamente, ainda mais que a gente trata de criptomoeda, uma coisa que a gente sempre fala na live é não confie em absolutamente ninguém, porque qualquer um que venha pedir coisas e fala, não, vou me ajuda, ou vou devolver e tal. Infelizmente, no mundo cripto, 99,9% dessas coisas são golpes. E por conta disso, vocês que de repente têm um problema real, podem acabar sendo prejudicados, né? Então, assim, chama no privado. Chama o streamer no privado. De repente o streamer consegue te encaminhar para alguém que possa te ajudar. Aí. Né? exceto a lá da sabedoria, que tem um serviço de wallet, né? É que, olha só, o cara vem pedir ajuda, aí é capaz ainda do chat ainda mandar uma de nigeriano. Tá, a gente te ajuda, mas deposita aqui 10 reais... que a gente deposita 20, porque tem uma mágica aqui de transformação das criptomoedas, você deposita 10, a gente devolve 20. Vocês estão ligados, né? Aí o cara dá um golpe, quem quer, né? Aí ferrou ainda mais, né, a história. Pois é. Ou do Pix, né? Nossa, é uma atrás da outra. Mas fiquem espertos aí com Elliptic, Tornado Cash, era uma maneira interessante. Eu, inclusive, tinha certas restrições em relação ao Tornado Cash, porque embora seja um meio que estava sendo muito utilizado para lavagem de recursos de roubo, né, aí do universo cripto, sem sombra de dúvidas, mas eu acho que a Tornado Cash tem um papel muito importante aí para ajudar a trazer privacidade para suas transações. Eu acho que uma falha da Tornado Cash, que pode ser melhorada, eu acho que ela pode ser melhorada, tá? Acho que pode ser melhorada. Seria uma criação de uma lista de acesso gerenciada pela comunidade. Não gerenciada de maneira arbitrária, né? Mas pela comunidade para inserção dessas wallets nessa lista. E aí a Tornado Cash só aceitar as transações que sejam provenientes de wallets legítimas, que não sejam dessas wallets, dessas listas. Então, como que funcionaria? Putz, que nem o cara tá fazendo aqui, né? O cara hackeou a Harmony, aí moveu pra 3, 4, 6 wallets e movendo pra Tornado Cash. Se houvesse uma maneira da própria comunidade gerir os endereços dessas wallets aqui, dessas aqui, poderiam entrar diretamente via comunidade, diretamente no smart contract. Aí a Tornado Cash, ela faria uma verificação nessa lista, né? Ah, tá nessa lista? Desculpa, amigão, não aceito. Ou tá relacionado nessa lista? Poderia ter, verificar quantos ropes, coisas assim. E aí você consegue um controle melhor, saca? Então, por quê? Eu quero a privacidade. Eu acho que é interessante as pessoas poderem manter privacidade sobre as suas wallets e suas transações. Eu acho que é super importante. Mas seria uma maneira de dificultar que hackers utilizem esse tipo de ferramenta, que eu acho que é importante para a população em geral, para ocultar o recurso de um roubo. Porque prejudicou muita gente daqui, né? Essas pessoas foram extremamente prejudicadas. E por conta disso, eu acho que poderia ter um método de proteção aqui, com uma verificação em listas, mas não que fosse mantida de maneira arbitrária por um grupo centralizada. Eu acho que isso aqui já existem meios para que isso seja feito de maneira descentralizada. E a Tornado Cash poderia fazer uso desse tipo de coisa aqui, tá? Eu acho. É minha opinião. Minha opinião. Seria a minha sugestão de melhoria para esse
para esse método aqui efetuado pelo Tornado Cash. Tá? E aí, acho que chegamos aqui no ápice da nossa live de hoje, que é o seguinte. Eu quero compartilhar com vocês. Hoje é a live 256. Fizemos uma brincadeirinha da live do chá do Nakamoto, né? Uma brincadeira com o chá 256, que é o algoritmo de hashing utilizado aí no Bitcoin. Pô, mas já existem outros mais modernos, por que que não foi usado? Meu amigo, porque quando o Bitcoin foi criado em 2009, era isso que tinha disponível. Ah, por que que não é SHA-3? Porque não tinha SHA-3 disponível. Ketchak, não tinha Ketchak, Kekak disponível. Tá? Não tinham outros métodos disponíveis que fizessem tanto sentido. O SHA-512, ele é feito para funcionar principalmente em máquinas 64 bits. Não era a realidade da maioria das máquinas em 2009. O SHA-256 foi criado para funcionar em máquinas 32 bits. O SHA-512 gera um hash muito grande, que para a necessidade da época, ocasionaria o dobro de espaço em disco para armazenar o hash. Então o Bitcoin hoje, que tem aí 400 ou 700, eu não lembro, giga de armazenamento, seria muito maior. Teria passado de tera, só pelo fato de utilizar a SHA-512 e não tinha necessidade. Então o método utilizado foi o SHA-256, serve muito bem ao propósito, né? Ao invés de utilizar o SHA-256 uma vez só, ele ainda utiliza duas vezes para prevenir contra alguns tipos de ataques que podem ser feitos aí em alguns algoritmos de hashing, como o SHA-256, SHA-1, SHA-256 e outros algoritmos de hashing, né? Que estariam suscetíveis. Então ele faz um double SHA-256, o espaço continua pequeno, utilizado, a performance é melhor, funciona tanto em máquinas 32 bits quanto máquinas 64 bits, é mais rápido, não ocupa tanta memória, então máquinas mais simples conseguem fazer o trabalho de hashing numa boa. E aí, o que a gente vai fazer neste momento é falar um pouquinho, na verdade eu trouxe um vídeo que explica de uma maneira bacana como que funciona a mineração do Bitcoin. Funciona no 486? Funciona, Dani. Funciona no 486. 32 bits. Funciona assim. Então, mostrar para trazer hoje, já que o tema, né, é a live do chá do Nakamoto, né, é o chá 256 com a live 256, vamos ver um pouquinho como que funciona a mineração de Bitcoin. Does it mean I can generate free Bitcoin from my computer? Is it still profitable to mine Bitcoin these days? Well, stick around. Here on Bitcoin Whiteboard Tuesday, we'll answer these questions and more. Nossa, cara, deixa eu pôr aqui o auto-translate aqui, que o bicho tá doidão. Bitcoin was created as a decentralized alternative to the banking system. This means that the system can operate and transfer funds from one account to the other without any central authority. With a central authority, transferring cara, money tá is easy. Errado. Just tell aqui the bank you want to... Peraí, o que tá acontecendo com essa legenda, mano? A legenda continua em inglês, eu coloquei a legenda em português aqui. Nossa, tá autogerado português. Não, deixa eu trocar para inglês. Auto-translate. Português. To remove $50 from your account and add vamos it to lá, someone else's lá account. Por os patos in do this mouse, case, né? The bank has all the power, since the bank is the only one who was allowed to update the ledger that holds the balances of everyone in the system. But how do you create a system that has a decentralized ledger? How do you give someone the ability to update the ledger without giving them so much power that they'll become corrupt nossa, or negligent in their work? Well, the rules of the Bitcoin system, known as the protocol, solves this in a very creative way I like to call who wants to be a banker. Who wants in short, to be a banker? Anyone who wants to participate in updating the ledger of Bitcoin transactions, known as the blockchain, can do so. All you need to do is guess a random number that solves an equation generated by the system. Sounds simple, right? Se você descobrir of course, o número... this guessing is all done by your computer. The more powerful of a computer you have, the more guesses you can make per second, thus increasing your chances of winning this game.
Que é exatamente isso, né, que a gente fala no Proof of Work. Quanto maior o seu poder de processamento, sua capacidade de processamento, maiores as suas chances de adivinhar o número. Se você acertar o número, você ganha a recompensa. If you manage to guess right, you earn bitcoins and get to write the next page of Bitcoin transactions on the blockchain. Here's a more detailed breakdown of the mining process. Once your mining computer comes up with the right guess, your mining program determines which of the currently pending transactions will be grouped together into the next block of transactions. Compiling this block represents your moment of glory, as you have now become the temporary banker of Bitcoin, who gets to update the Bitcoin transaction ledger, known as the blockchain. The block you've created, along with your solution, is sent to the whole network so that other computers can validate it. Each computer that validates your solution updates its copy of the Bitcoin transaction ledger with the transactions that you chose to include in the next block. As you can imagine, since mining is based on a form of guessing for each block, a different miner will guess the number and be granted the right to update the blockchain. Of course, the miners with more computing power... Adorei essa definição dele aqui de falar que a mineração é um jogo de adivinhação. Eu não tinha pensado, assim, nessa analogia, um jogo de adivinhação. Não tinha pensado em jogo de adivinhação, né? Mas é. Or will succeed more often. But due to the laws of statistical probability, it is highly unlikely that the same miner will do so every time. After this stage is complete, the system generates a fixed amount of bitcoins and rewards them to you as a compensation for the time and energy you spent in solving the math problem. Additionally, you get paid any transaction fees that were attached to the transactions you inserted into this block. So that's Bitcoin mining in a nutshell. It's called mining because of the fact that this process helps mine new bitcoins from the system. But if you think about it, the mining part is just a byproduct of the transaction verification process. So the name is a bit misleading, since the main goal of mining is to maintain the ledger in a decentralized manner. Concordo com ele plenamente. Concordo plenamente com ele. O termo mineração, ela dá uma ideia errada sobre o que é. Na verdade, você tem um trabalho aqui de validação, né? Você confirma essas transações no blockchain, você valida essas transações, confirma elas no blockchain e atualiza o livro registro com todas as transações, com o bloco de transações. Então, esse termo mineração, desde que eu comecei nessa história do Bitcoin, ele sempre me soou errado. Sempre me soou errado. Quando eu estava dando palestra em 2015 sobre isso, eu já falava que, cara, a mineração ela é um processo de validação. É um processo de validação. São validadores. Talvez para principalmente para o governo, né? Não ficar misturando conceitos, porque o governo, cara, não adianta você jogar um conceito tradicional. Ele pensa em mineração, ele pensa em pá e picareta, igual essa foto aqui. Mineração, o cara tava com uma pá e picareta, batendo lá num computador para achar Bitcoin que tá dentro do computador. Não, não é isso. Não é isso. Então, o termo, infelizmente, assim como o termo smart contracts, é um termo que leva as pessoas ao erro. E aí a gente tem que passar muito tempo desmistificando o termo. O termo não expressa o que é a atividade. E aí eu acho que era muito mais fácil e muito mais saudável para o ecossistema se desde o início a gente falasse das coisas, desse nome para as coisas, do que elas realmente são, né? O tempo, o nome correto da coisa para o que ela realmente é. Well, now that you know what Bitcoin mining is, you might be thinking, cool, free money. So where do I sign up? Well, not so fast. Satoshi Nakamoto, who invented Bitcoin, crafted the rules for mining in a way that the more mining power the network has, the harder it is to guess the answer to the mining math problem. So the difficulty of the mining process is actually self-adjusting to the accumulated mining power the network possesses. Né? If more miners join, it will get harder to solve the problem. If many of them drop off, it will get easier. And this is known as the mining difficulty. So why on earth did Satoshi do this? Well, he wanted to create a steady flow of new bitcoins to the system. In a sense, this was done to keep inflation in check. The mining difficulty is set so that on average, a new block will be added every 10 minutes. Now remember, this is on average. We can have two blocks being added minute after minute and then wait an hour for the next block. In the long run though, this will even out to 10 minutes on average.
As you can imagine, this type of self-adjusting mechanism created some sort of an arms race to get the most efficient and powerful miners as soon as possible. When Bitcoin first started out, there weren't a lot of miners out there. É, quando o Bitcoin começou, ele era feito por computadores pessoais, era feito em PC. Aliás, ele foi criado para você fazer isso através de PCs. Obviamente, as pessoas queriam ser mais rápidas, porque quanto maior o poder computacional, maiores as suas chances de acertar o número, porque você faz mais contas, né? Mais rápido fazendo contas. E aí passaram o processamento para GPU, passaram o processamento para as placas de vídeo. Na sequência, o pessoal começou a produzir isso em pequenos chips, né? Pequenos microprocessadores. Desses microprocessadores, inicialmente, passaram-se para as ASICs, que são esses processadores dedicados. Eles são construídos para trabalhar na mineração de maneira dedicada. E aí a velocidade aumentou absurdamente. Os primeiros equipamentos ainda eram USB. Depois, eles começaram a construir essas máquinas que a gente conhece hoje como máquinas de mineração, que têm um processamento simplesmente absurdo. A mineração de Bitcoin. In fact, Satoshi, the inventor of PC da Xuxa minerava 10 Bitcoin por dia. Olha lá, olha lá. Cypherpunk Cosmopolitan perguntou, você sabe se o livro do Antonopoulos fala sobre o problema que os mineradores têm que resolver? Eu entendo parcialmente a questão do nonce do ajuste de dificuldade, mas queria entender melhor o problema resolvido. A gente pode passar por ele, sim. Eu até separei um material, eu acho que pode trazer um pouquinho de luz sobre isso, Cypherpunk. Na sequência do vídeo, a gente volta a falar disso. Eu acho que pode trazer uma luz sobre como essa coisa funciona. Bitcoin and his friend Hal Finney were some of the very few people mining Bitcoin back at the time, with their own personal computer. Ah, já avisando aqui, ó, a galera que chegou agora, que tá chegando, tem drop de NFT aí em comemoração ao episódio 256 do Morning Crypto. É o episódio do chá do Nakamoto. Então tem drop de NFT comemorativo. Tem aí, O sorteio de Bitcoin que a gente vai fazer no final da live de hoje, o sorteio de Bitcoin vai ser de 10.256 satoshis no final da live, também aí em referência à comemoração do episódio de hoje. E estamos falando de mineração, falamos sobre hash SHA-256, vamos falar mais sobre sistemas de hashing, vamos falar de mineração, tudo aí em comemoração ao episódio de hoje. Computer. Using your CPU, meaning your central processing unit or your computer's brain, was enough for mining Bitcoin back in 2009, since the mining difficulty was low. As Bitcoin started to catch on, people looked for more powerful mining solutions. Well, gradually, people moved to GPU mining. A GPU, or graphics processing unit, is a special component added to computers to carry out more complex calculations. Quando eu comecei a fazer a brincadeira de mineração, em 2011, era o finalzinho da possibilidade de minerar alguma coisa em GPU. Era o finalzinho. Que era o começo do GPUs ano. GPUs were originally intended to allow gamers to run computer games with intense graphics requirements. Because of their architecture, they became popular in the field of cryptography. And around 2011, people also started using them to mine bitcoins. For reference, Michael, the mining power of one GPU mensagem. Equals that of around 30 CPUs. Another evolution came later on, with FPGA mining. FPGA is a piece of hardware that can be connected to a computer in order to run a set of calculations. Lembra que eu falei que foi feito num dispositivo, num processadorzinho? Ele não era dedicado ainda. Era um FPGAzinho que você pode programar o que você quiser no FPGA, né? E aí você fazia essa plaquinha aí, plugava ela. E aí normalmente era um FPGA, mas era um dispositivo USB. Você plugava ele no USB. They're just like a GPU, but 3 to 100 times faster. The downside is that they're harder to configure, which is why they weren't as commonly used in mining as GPUs. Finally, around 2013, a new breed of miner was introduced, the ASIC miner. ASIC stands for Application Specific Integrated Circuit. And these were pieces of hardware manufactured solely for the purpose of mining Bitcoin. Unlike GPUs, CPUs, and FPGAs, they couldn't be used for anything else. Their function was hard-coded into the machines. ASIC miners are the current mining standard. Some early ASIC miners even appeared in the form of a USB, but they became obsolete rather quickly.
Even though they started out in 2013, the technology quickly evolved and new, more powerful miners were coming out every 6 months. After about 3 years of this crazy tech race, we've finally reached a technological barrier and things have cooled down a bit. Since 2016, the pace at which new miners are released has slowed considerably. Now that you know what miners are, let's talk about... Eu acho que ele tá falando aqui da época quando a gente bateu no limite de 14 nanômetros. O pessoal não conseguia baixar de 14 nanômetros. E aí, o tamanho do chip, né? Não conseguia baixar de 14 nanômetros. E aí, cara, o mercado parou. Não tinha inovação, não tinha mineradora nova sendo lançada por uma limitação física. O pessoal não conseguia diminuir o tamanho do dispositivo, né? Mas conseguiram. Sem sombra de dúvidas, conseguiram. Teve muito investimento em inovação aí e conseguiram desenvolver os dispositivos que hoje estão, cara, menos que a metade disso. A bit about mining pools. Assuming you're just entering the Bitcoin mining game, you're up against some heavy competition. Even if you buy the best possible miner out there, you're still at a huge disadvantage compared to professional Bitcoin mining farms. That's why mining pools came into existence. The idea is simple. Miners group together to form a pool, meaning they combine their mining power to compete more effectively. If the pool manages to win the competition, the reward is spread out between the pool members, depending on how much mining power each of them contributed. This way, even small miners can join the mining game and have a chance of earning Bitcoin, even though they're getting only a part of the reward. Today, there are over a dozen large pools that compete for the chance to mine Bitcoin hoje, and né? update the ledger. Ó, nesse mapa aqui, a Antpools, acho que as maiores, né? Sempre foram Antpool, Slush e via BTC. A BTC.com, eu acho que ela ficou grande na época quando virou a chave lá para Bitcoin Cash. Eu acho que era Bitcoin.com ou BTC.com? Eu não lembro. Eu sei que as maiores sempre foram via BTC, Slush e Antpool. Aqui ele está colocando BTC.com como a maior na época desse gráfico aqui. Mas eu acho que ela cresceu muito em 2017, se eu pouco me engano. Né? Tipo, quando ela realmente aí ela explodiu de tamanho. A Antpool, a Slush, aliás, a via BTC, ela estava muito relacionada ao Jihan Wu na época em que tanto o Roger Ver e eles resolveram atacar o Bitcoin. I know, you might be thinking, okay. E a Via BTC também, aqui é histórias, né? A Via BTC, não só ela, mas é que a gente tem um caso brasileiro de venda de bloco. Algumas dessas pools de mineração, eles fazem a venda do bloco vazio. A venda do bloco é justamente para você colocar uma mensagem no Coinbase e caso você... Faça a mineração desse bloco, o bloco é tipo para parecer que é seu, né? Como se fosse uma mensagem sua ou vai para uma wallet sua. Esse artifício foi usado por diversas empresas que diziam que tinham mineração, faziam a mineração, mas eram esquemas parecidos com pirâmides financeiras. Eles diziam que mineravam, mas pegava o dinheiro da galera, falava que era para mineração, mas na verdade não estavam minerando nada. E aí, depois por pressão do mercado, esses caras iam até essas pools e compravam o bloco. Compravam. Aí falavam assim, ó, se você minerar, eu te pago o valor do bloco, o quanto você receberia de recompensa pelo bloco, o quanto você receberia de transações por esse bloco e ainda te pago um fee a mais. Né? Eles faziam isso para tentar ganhar confiança do mercado. E é o que aconteceu. Tinha um grande esquema que foi que quebrou aí no Brasil, né? Que fazia essa venda de mineração e tal. E os caras, muita gente questionava esses caras sobre o bloco, o maldito do bloco. E aí eles vieram numa determinada data e falaram: tá, vocês querem a mineração, vocês querem o bloco? Tá aqui o nosso bloco. Era um bloco só. Um bloco. Mostraram um bloco. No esquema de mineração de anos. Mostraram um bloco. E era uma dessas empresas que te dava um retorno anual de 100%, saca? Essas empresas que te prometem, não, investe com a gente vai fazer a mineração do Bitcoin
e eu vou te pagar em 12 meses 100% do que você investiu com a gente. Uma dessas empresas assim. Aí eles mostraram o bloco. E que eles mostraram o bloco, eu saí caçando. Isso foi, cara, faz anos. Isso aí, sei lá, 2017, 2018. Aí, eu ainda tava no Facebook. Né? E aí começou uma discussão, puseram na mídia, tá aqui o nosso bloco e tal, beleza. Aí eu saí caçando o blockchain, os blocos em si, né? E eu achei um outro bloco. Cara, eles fizeram uma cagada, porque esse bloco, né? Esse bloco com os dados do bloco, da onde foi minerado o bloco, tudo, era muito parecido com um bloco anterior, que teria sido deles também, que eles não publicaram, eles não falaram desse bloco para a comunidade. Eles não falaram desse bloco para a comunidade porque quando eles compraram esse bloco na Via BTC, aí estava muito claro que era Via BTC, a Via BTC colocou na Coinbase a informação tipo Via BTC, a assinatura deles e na frente o nome da empresa. Juro para vocês. São dois blocos. O primeiro bloco veio com escrito dentro do Coinbase. Dentro do espaço do minerador. Via BTC. Aí a assinatura dos caras e o nome da empresa, né? Esse bloco eles não mostraram. Quando eles mostraram o segundo bloco. Que aí não tinha o nome Via BTC na frente. Mas era um bloco com as mesmas características, feito pelo mesmo lugar, muito provavelmente, né? E aí eu trouxe pro mercado e falei, ah, mano, vocês estão falando... Eu, né? Joguei no mercado e falei, ó, os caras, eles estão falando que mineraram esse bloco, mas por que eles nunca falaram que eles mineraram esse bloco também no mesmo lugar? Assim, muito provavelmente, existe uma possibilidade muito grande de quando eles compraram o primeiro bloco, a Via BTC na configuração esqueceu de tirar a assinatura da Via BTC e só incluiu o nome deles no final. Aí, cara, esse bloco eles não podiam mostrar para o público. Não podiam. E fui eu que mostrei para o mercado todo e falei, cara, então, se liga nisso. Há duas semanas atrás, menos de um mês, eles têm um outro bloco aqui, ó, que seria deles, só que é com a Via BTC. Claramente bloco comprado, a gente sabia que eles faziam esse tipo de serviço, né? E aí o segundo veio limpinho. Cara, que palhaçada. Então assim, hoje muito provavelmente ainda acontece esse tipo de ação de falsas empresas de mineração comprando blocos junto às pools, né? Então ele faz um acordo com os caras lá, se sai o bloco, ele só troca o Coinbase para o cara para aparecer, para tentar legitimar o trabalho dele, fala que o bloco é dele, o IP pouco importa e, né? Sério, isso aconteceu com a empresa no Brasil e a gente já sabia. Se você perguntar pro Rossello, fala aí, Rossello, é sério que os caras compram um bloco? Mano, aí ele vai ter muita história para contar, somente prováveis ofertas que ele tenha recebido, né, de compra de bloco. É uma palhaçada, cara. O mercado é muito sujo. All this theory stuff is very nice, but is Bitcoin mining actually profitable today? Well, the short answer is probably not. The correct and long answer is it depends on a lot. Deixa eu puxar aqui, ó. 2018. Factors. When calculating Bitcoin mining profitability, there are a lot of things you need to take into account. Well, let's go over them quickly. Number one, your hash rate. A hash is the mathematical problem the miner's computer needs to solve. The hash rate refers to your miner's performance, or how many guesses your computer can make per second. Hash rate can be measured in megahash per second, gigahash per second, terahash per second, and even petahash per second. Na época a gente falava em petahash, cara. A gente não tá, os caras tá nem falando em exahash. Ô, Peixoto, eu que agradeço, cara, Vão pegando os NFTs aí lá na lojinha, hein? Vão pegando o drop de NFT na lojinha, não deixa de pegar, não, tá? É uma lembrancinha do episódio de hoje. Number two, the Bitcoin reward per block. And this refers to the number of Bitcoins generated when a miner finds the solution. This number started at 50 Bitcoins back in 2009 and is halved every 210,000 blocks, or about every 4 years.
The current number of bitcoins awarded per block is 12.5. The last block halving occurred in July of 2016, and the next one will be in 2020. Number three, the mining difficulty. Well, this is a number that represents how hard it is to mine bitcoins at a certain moment, according to the amount of mining power currently active in the system. Number four, your electricity cost. How many dollars are you paying per kilowatt? You'll need to find out your electricity rate in order to calculate profitability. This can usually be found on your monthly electricity bill. The reason this is important is because miners consume electricity, whether for powering up the miner or for cooling it down, as these machines can get really hot. Number five, your miner's power consumption. Each miner consumes a different amount of energy. You'll need to find out the exact power consumption of your miner before calculating profitability. And this can be found easily with a quick search on the internet or through this list. Power consumption is measured in watts. Number six, pool fees. If you're mining through a mining pool, and you should, then the pool will take a certain percentage of your earnings for rendering their service. Number seven, Bitcoin's price. Since no one knows what Bitcoin's price will be in the future, it's hard to predict if Bitcoin mining will be profitable. If you're planning to convert your mined Bitcoins in the future to any other currency, this variable will have a significant impact on your profitability. And finally, number eight. Como a Marathon que disse em nota que o custo dela para mineração de Bitcoin está na casa de $6,000 e com Bitcoin a 20 para ele estava tendo lucro. The difficulty increase per year. This is probably the most important and elusive variable of them all. The idea is that since no one can actually predict the rate of miners joining the network, neither can anyone predict how difficult it will be to mine in 6 weeks, 6 months, or 6 years from now. In fact, in all the time Bitcoin has existed, profitability has dropped only a handful of times, even at times when the price was relatively low. The last two factors are the reason that no one will ever be able to give a complete answer to the question, is Bitcoin mining profitable? Once you have all of these variables at hand, you can insert them into a Bitcoin mining calculator and get an estimate of how much Bitcoin you'll earn each month. If you can't get a positive result on the calculator, it probably means you don't have the right conditions for mining to be profitable. I assume by now you pretty much know if mining is for you or not, but you may have also heard about other types of mining, like cloud mining, mobile mining, or even web mining. Fujam de cloud mining, pelo amor de Deus, cara, a maioria, 99% aí, é golpe. Cloud mining, você fala, não, coloca seu dinheiro aqui, eu minero por você. É, a maior parte é golpe. Tá, cloud mining, é um mar de golpes, Cloud mining means that you don't buy a physical mining rig, but rather rent computing power from a mining company and get paid according to how much mining power you own. A pergunta aqui do cloud mining é sempre a seguinte: se você está alugando a mineração de uma empresa que está fazendo a mineração com máquinas de verdade, por que que essa empresa vai alugar a mineração para você? Se ela pode minerar para ela própria. Ela já tem a estrutura. Ela está minerando. Se ela está minerando de verdade. Está fazendo seu dinheirinho. Por que raios essa empresa alugaria o equipamento dela para você? Por quê? Né? At first, it sounds like a really good idea, since you don't have to go through all the hassle of buying expensive equipment, storing it, cooling it, and monitoring it. However, when you do the math, it seems that none of these cloud mining sites are profitable. Those that do seem profitable are usually scams that don't even own any mining equipment. They're just elaborate Ponzi schemes that will end up running away with your money. As a general rule of thumb, I would suggest to avoid cloud mining altogether. If you still want to pursue this path, make sure you make the right calculations before handing over any funds. Some mobile apps claim to mine Bitcoin on your phone. While in theory this is possible, due to the low processing power phones have compared to ASIC miners, you'll probably end up draining your phone's battery much faster and make a very small fraction of a Bitcoin in return. The apps that allow this act as mining pools for mobile phones and distribute earnings according to how much work was done by each phone. Remember, mining is possible with any old computer. It's just not worth the electricity wasted on it, since the slower the computer, the smaller the chances of actually getting some kind of reward.
Finally, somewhere around 2017, the concept of web mining came to life. Simply put, web mining allows website owners to hijack, so to speak, their visitor's CPU and use them to mine Bitcoin. This means that a website owner can make use of thousands of innocent CPUs in order to gain profits. However, since mining Bitcoins isn't really profitable with a CPU, most of the sites that utilize web mining mine other coins instead. As of the release of this video, over 20,000 sites have been known to utilize web mining. The concept of web mining is very controversial. From the site's visitor's perspective, someone is using their computer without consent to mine Bitcoins. In extreme cases, this can also harm the CPU due to overheating. From the site's owner's perspective, web mining has become a new way to monetize websites without the need for placing annoying ads. Also, the site owner can control how much of the visitor's CPU he wants to control in order to make sure he's not abusing his hardware. To conclude this episode of Bitcoin Whiteboard Tuesday, here are three questions I get asked a lot. The first is, isn't mining a waste of electricity? While there's been a lot of criticism regarding the energy consumption that Bitcoin mining employs worldwide, there are various arguments against this claim as well. For starters, you could say that Bitcoin mining ultimately requires less resources than the current banking system. If you take into account banks, servers, ATMs, credit card companies, and all other components of the current monetary system, you'll find out that it's much more wasteful than Bitcoin mining, especially if you think about all of the paper used for printing money and the pollution caused by these institutions. Also, you could say Bitcoin mining is actually optimizing power consumption around the world. Many companies are moving their mining operations to countries that have an excess of electricity. This means that the use of electricity worldwide is actually becoming more efficient. There are a lot of additional arguments in favor of mining, but I'll leave you with these two for now. The second question I usually get is, can't Google start mining Bitcoin and blow out the competition? Yes, it can, but it won't do it much good. The reason is that Google servers aren't fit for solving the Bitcoin mining problem the same way that ASICs are. For reference, if Google harnesses all of its servers to the sole purpose of mining Bitcoin and abandons all other business operations, it will account for around 1/1,000% of the total mining power that the Bitcoin network currently has. And finally, should I mine Bitcoins? Well, now that you've about finished watching this video, you should be able to answer this question yourself. Keep in mind that sometimes there might be better alternatives to Bitcoin mining in order to produce a higher return on your investment. For example, depending on Bitcoin's price, it might just be more profitable to buy Bitcoins instead of mining them. Another option would be to perhaps mine altcoins, which can still be mined with GPUs like Ethereum, Monero, or Zcash. This concludes this week's episode of Bitcoin Whiteboard Tuesday. Hopefully, now you have a better understanding of what Bitcoin mining is, the process of updating the ledger of Bitcoin transactions incentivized with the rewarding of new Bitcoins to those who participate. You may still have some questions. If so, just leave them in the comment section below. Cara, muito bom vídeo, né? Muito bom. Vou deixar o link aqui, ó, para vocês. Tá aí o link na tela, tá? Quem quiser acessar e assistir esse vídeo de novo. Ele é muito elucidativo em diversos pontos em relação à mineração de Bitcoin aqui exclusivamente, né? E, cara, muito bacana isso aqui. Muito bacana. Deixa eu ver as perguntas que ficaram para trás aqui. Ó, o Junis perguntou ali. Ed, é errado a afirmação... Deixa eu achar aqui só. É errado a afirmação que a mineração do Bitcoin nasceu correta, a sociedade corrompeu ela, aumentando o poder computacional para ganhar mais? Eu acho que não. Eu acho que não, porque ela sempre pensou em teoria dos jogos. A mineração do Bitcoin sempre pensou em teoria dos jogos. E na teoria dos jogos, isso não é errado. Tá? Ela teria corrompido se, de alguma maneira, ela tivesse destruído a mineração. Mas ela não destruiu, né? Ela se transformou. E a própria rede, ela é capaz, ela tem inteligência suficiente para ajustar o seu nível de dificuldade conforme as pessoas vão desenvolvendo equipamentos melhores e mais rápidos. Então, eu não acredito que o ganhar mais é um jogo em que o cara está colocando a pele dele em risco absurdamente, comprando equipamentos e tal. A rede se beneficia da segurança,
Para o Bitcoin é ótimo, sem sombra de dúvidas, né? É, diminui muito as chances de qualquer tipo de ataque. A pessoa está colocando em risco todo o seu patrimônio, tá? Ela está investindo, tá? Porque não é só a máquina. É infraestrutura, eletricidade, galpões, local. Tem uma porrada de coisa. É gente para lidar com isso. É reposição de equipamento. É fonte que queima o tempo todo. Refrigeração adequada, tem muita coisa ao redor disso, né? Então, acho que a teoria dos jogos, o Bitcoin, ele é muito bem elaborado nesse sentido. Tudo isso que o pessoal... quero ganhar mais com o Bitcoin. Quero ganhar mais Bitcoin. Para o cara ganhar mais Bitcoin, ele está trazendo mais segurança para a rede. Saca? Então, não é tipo o cara só está ganhando mais Bitcoin. A rede está se beneficiando. E ela está, ao mesmo tempo... policiando que essas coisas, como entrou muito poder de hash rate na rede, ela se ajusta para poder absorver esse novo hash rate. Então não é um problema, não. Não acredito que corrompeu, não. E acho que é natural. O pessoal foi da CPU para GPU, GPU FPGA ASIC, e por aí vai. E ainda vão aparecer outros tipos de equipamentos melhores ainda. Né? A gente ficou alguns anos, acho que foi uma coisa de 2 anos, parado, estagnado na mineração, aí quando a gente chegou a 14 nanômetros. E agora, depois que desbloqueou isso, os caras foram acelerando. Isso, eu acho que no final das contas isso é bom pro Bitcoin, saca? Acho que não é ruim, não. O Tuco pegou ali a distribuição das mining pools. Vamos ver aqui rapidinho, ó. Ó, BTC.com. Cara, olha só a diferença. Olha o que aconteceu. BTC.com, que era gigante, agora é 3,52%. E tá falando que em 4 anos. Agora a Foundry tá gigante nos Estados Unidos, né? Antpool, F2Pool via BTC continuam gigantes ainda, ó. Entrou a Binance Pool recentemente, né? Tá com uma porcentagem grande também. Pooling também é mais recente. Legal. Ó, BTC.com era gigante naquela data. Não é mais. Olha como o mercado se transforma, né? Tem pergunta minha mais abaixo sobre esse site dos miners. Pera aí, vamos chegar lá. Tu manja de quem é essa Antpool? Não seria do Antonopoulos, não. Não é do Antonopoulos, não. Tá? É de outro grupo. Mas não é do Antonopoulos. Ele já falou sobre isso. Se é verdade, eu não sei, né? Mas ele já falou sobre isso. Pirate Bacon provavelmente tá falando da mineração na... mineração web, né, utilizando os scripts lá, JavaScript. É uma segunda pergunta, RSRS. Eu vou chegar lá, vamos lá. Cypherpunk Cosmopolitan mandou, não seria porque ela coloca margem na alavancagem que ela faz para comprar os equipamentos de mineração, a empresa pega a grana emprestada, vende o tempo de vida desse equipamento com prêmio em cima? Aí eu acho que tem... eu não sei em que parte exatamente estava que você colocou isso aqui no vídeo, eu não vi. Mas eu acho que os caras fazem esse tipo de coisa assim, eles depois vendem os equipamentos de segunda mão. Na realidade, todo equipamento que é comprado e que chega nas mãos dos mineradores em geral, assim, já são equipamentos obsoletos. Porque dizem as más línguas, né, que as grandes mineradoras, F2, Antpool, via BTC, elas recebem aí as mineradoras de última linha. Então, acabaram de desenvolver o novo chip, o novo hardware, o novo método. Ele já vai para o mercado, vai para essas mineradoras primeiro, aí elas pegam e vendem os equipamentos obsoletos para a gente, né, para os seres humanos. E aí, tudo que chega para o ser humano é equipamento que não é a tecnologia que eles estão utilizando na mineração lá. E, sem sombra de dúvidas, as empresas de mineração, no geral, as outras, elas pegam grana de investimento. Muitas delas abriram capital,
né, pega um grana de investimento para poder montar as suas, montar o seu parque de mineração. A Kim perguntou ali, por que os valores constantes na coluna recompensas não são exatamente 6.25 Bitcoin? Tem valores levemente mais altos. 6.28 no mempool que o Tuco mandou. A recompensa da rede não deveria ser exata? A taxa paga está na coluna do lado. Nesse aqui. Blocos, blocos vazios. Deve ser alguma coisa. Taxas dos blocos, recompensas dos blocos. Deve ser relacionado a esse gráfico aqui. Clica em algum miner. Clicar num miner. Deixa eu voltar então. Porque deve ser recompensa média, né? Vamos pegar da Foundry aqui. Recompensa e taxas do bloco. Vamos ver aqui. Esse aqui é 6.26. Não sei. 6.259. Recompensa mais taxas. 6.25 mais 9. Será que não está calculando errado não ali? Porque a gente tem que olhar dentro do bloco. Vamos abrir um bloco? Vamos abrir mais de um bloco. Vou olhar dentro do bloco e ver o que o bloco está pagando, né? Ao invés do site ficar fazendo o cálculo. Vamos ver aqui. Vamos pegar um bloco. Vamos pegar o último bloco aqui. Último bloco. Último bloco. Recompensa do bloco. 6,25 cravado. Recompensa de taxas 0,0086. Tá? Então, último bloco. Cravado 6,25. Penúltimo bloco. Cravado 6,25. Antepenúltimo bloco. Cravado 6,25. Eu acho. Vamos pegar um bloco mais antigo? Vamos pegar esse aqui. Cravado 6.25. Eu acho que aquele site ele deve estar pegando uma média entre recompensa mais taxas, fazendo um bem bolado aí, e aí o cálculo está ficando estranho lá para o site, saca? Vamos pegar um bloco antigão, sei lá, pegando uns mais 10 aqui, ó. Sei lá, do dia 8, do mês passado, dia 5, vamos pegar do dia 1. Dia 1, vamos pegar esse bloco. Aconteceu no dia 1. 6.25, tá? Porque isso vem cravado dentro do bloco. Então, eu não sei por que o site está mostrando 6. Deve ser alguma coisa de cálculo aqui, que os caras estão pegando uma média e fazendo um cálculo médio aqui, pegando a recompensa mais a taxa. Os caras podem estar arredondando, fazendo alguma coisa do gênero aqui, falando a recompensa total do cara. De repente é isso. De repente a recompensa total do cara foi 6.43. Só em taxas, 0.18. Pode ser que seja isso. Até faz sentido se a gente olhar. Ah, faz sentido. Ó. Recompensa total, 6.29. Taxas, 0.4. Recompensa total, menos as taxas, 6.25. Mesma coisa, a gente olhar aqui, 6.27. Recompensa total, 6.27. Só as taxas, 0.02. 6.27 menos 0.02, 6.25 cravado. Mesma coisa aqui, 6.35 menos 0.10. É isso, tá? É isso. Aqui é o total, não é? É o total mesmo, levando em consideração as taxas, tudo que o cara recebeu, tudo que ele recebeu pelo bloco. Não é a recompensa de Coinbase pelo bloco. Só aqui. Essa recompensa total. E aqui, só as taxas em separado. Tá? É esse o cálculo, então. Beleza? A gente pula da Bitmain, né? É, por isso. A
A Ant-Man que fabrica a Bitmain é dona da Antpool. Que mais tem de pergunta aqui? Estou desenvolvendo nossa próxima placa solar mais bateria projetada para mineração de Bitcoin. Em breve, novidades. Elon Moscas, estamos ansiosos pelas novidades. Traga novidades. Estão usando FPGA? Já foi, né? Já foi. FPGA já foi. FPGA foi lá, tipo, ó, as primeiras mineradoras apareceram no mercado início de 2012, final de 2011. Um pouco antes disso era a FPGA, no final das GPUs, né? E aí veio o FPGA, mas não foi assim, ó. O que aconteceu? Quando o pessoal começou a programar o FPGA, para usar no lugar da GPU, a galera caiu na real muito rápido de que era muito jogo desenvolver o processador próprio. O cara já não tava programando FPGA? Eu tava programando. É que era um processador genérico. Ele falou, pô, mano, já tô fazendo o bagulho aqui para colocar um sistema aqui para fazer só mineração de Bitcoin. Se eu tô programando isso, por que eu não faço um chip só para isso também? Aí eu otimizo em placa, aquecimento, circuito, e depois eu só vou diminuindo o tamanho do chip, para colocar mais chips, né? E foi, assim, foi muito rápido o pulo da FPGA para ASIC. Foi muito rápido. A Bitmain Ant é dos chineses, Bitmain é chinesa. A F2 Pool perdeu muito também, perdeu muito. Que mais? Aqui provavelmente já é complementos, né? Complementos e chegamos no final. É isso, beleza. É isso, é só subtrair o 625. É isso, tá? Cálculo aqui é isso. Beleza, Kim? Tá, o site aqui foi coisa do site. Foi a forma de exibir do site. Usabilidade, né? Usabilidade. Lembro de quando surgiu uma fazia 3 GB hash no ETH. 3 GB. É, eu cheguei a fazer o meu recorde de mineração no ETH quando lançou, utilizando a infraestrutura da Amazon, foi 500 mega hash por segundo. No lançamento do Ethereum. Deu para fazer isso só por alguns dias. Posso pegar o POAP com a Brave Wallet? Pode, Dani. Pode sim, tá? É só pôr o endereço lá da sua Brave, da sua Brave Wallet. É, segredinhos, né? A Brave Wallet é a MetaMask que eles incorporaram dentro do Brave. Então é a mesma coisa. Então é só... É, meus códigos não tem isso, só pedir. Não precisam fazer, não. Falando de FPGA, agora eu tô me perdi aqui, o Bitburger. Eu não vou conseguir conectar com o resto que você tava falando. Eu passei a tela aqui. Ah, então, se tem... Ah, aqui, nessa tela aqui tem um exemplo. Cara, os blocos lá a mineradora que minerou o bloco, ela sempre assina o bloco, tá? É isso aqui que eu tava dizendo. Lembra que eu falei que aquela mineradora brasileira fake, quando ela comprou o primeiro bloco que ela não avisou, ela tinha assinatura da mineradora... Tá? Aqui tem uma informação binária, tá? Que eu falei que vem uma identificação. Tem uma informação binária aqui que tá lá. Então colocou o nome da mineradora e na frente colocou o nome da fake. Com outra informação aqui. Só que esse bloco que eles fizeram, eles não mostraram pro público. Eles não publicaram, não falaram nada. Ficaram na miúda, né? Só veio a público o bloco que tinha só o nome deles. Aí os caras... Ô, mano, você sacaneou a gente, velho. Tira seu nome da frente aí, pô. Como que eu vou falar que fui eu que minerei se tá seu nome na frente? Tira aí. Aí os caras foram lá e deram um jeito. E tiraram. Né? Aqui é só Foundry, porque a gente tava olhando Foundry, né? Aí tiraram o nome deles da frente. A mineradora na época era Via. Vamos ver aqui da Via, ó. Ah, aqui eles colocam, inclusive, eles colocam mais informações, inclusive, o nome do cara que minerou aqui, ó. Fizeram uma coisa mais ou menos assim, ó. Né? Fizeram mais ou menos assim.
E eles não podiam falar que minerou na pool, não podia falar, porque eles falaram que eles tinham a própria pool de mineração, era uma das coisas que eles vendiam, né, pra galerinha. Só que foi bloco vendido, não tinha transação nenhuma dentro do bloco. É, os caras fazem isso, né? Vende o bloco vazio, vende muito bloco vazio. É um baita de um mercado para eles. Sacanas, né? And if you're... Sacanas. Deixa eu voltar aqui o nosso áudio. Sacanas. Bom, continuando na história aqui da mineração, trouxe alguns sites para vocês. Para quem não sabe como que é um Igual a chá. D. Ah, deixa eu voltar aqui na página do essa aqui. Deixa eu mostrar um negócio para vocês. Hash, dificuldade, hash. O que que acontece? É, Cypherpunk. Isso aqui vai entrar um. Isso aqui é um hash SHA-256, tá? É um hash SHA-256. Esse aqui é um. Pode ver que tem um monte de zeros na frente. O SHA-256 tem alguns sites que você pode. Vou colocar o link aqui. Ah, quero calcular um SHA-256 de alguma coisa. Tem uns sites que Sucesso. calculam o SHA-256 para você. Então, por exemplo, a Dani, que todo dia dá oi, Ricardo. Oi, Ricardo, tá? Esse site aqui calcula diversos hashes. O que a gente importa pra gente aqui é o SHA-256. Então, oi, Ricardo é um hash. É um SHA-256 de 32 bits, que começa aqui B8691, tá? É esse cara aqui. E termina lá com A22E7787D. Se a gente calcular oi, Ricardo, em outro site, a gente fizer do mesmo jeito. Oi, Ricardo. Olha lá. Por acaso, B8691 A22E7787D. Tá? Então, se a gente comparar. Aqui, ó. A22E7787D. Se tá em maiúsculo ou minúscula, tanto faz. Porque, na verdade, isso aqui é um número hexadecimal. Então, não importa se a letra é maiúscula ou minúscula, não faz diferença, tá? Então, oi, Ricardo. O hash de oi, Ricardo, é sempre o mesmo. Se ele for um SHA-256. Porque esse site aqui faz de uma porrada, né? Faz MD2, MD5 e tal. Qual que é o problema do hash? Você não pode ter uma outra frase, por exemplo. Oi. Oi, quem? Oi. Oi, Dani. É o Ricardo respondendo para Dani. Oi, Dani. Você não poderia ter oi, Dani, gerando o mesmo hash de oi, Ricardo. Você não pode ter, isso chama colisão. Por isso que o SHA-256 foi utilizado, porque ele é muito forte contra colisões. A chance de você encontrar um negócio igual, ela é gigantesca. Aliás, a chance é mínima, tá? Porque a probabilidade, o cálculo de probabilidade faz com que isso seja mínimo. Então, o SHA-256 ele é muito forte. Como que funciona o chá na mineração do Bitcoin? Ah, como que funciona o chá na mineração do Bitcoin? Peraí, deixa eu pegar aqui na mineração do Bitcoin. Então, o bloco, quando ele fecha o bloco tem todas essas informações aqui, né? Todas as transações, todas o Coinbase, né? Aqui ó, o Coinbase da moeda recém-gerada, né? Que deu isso aqui é mais as taxas, né? 6,25 mais as taxas. Que é isso aqui, recompensa da taxa, né? Todas essas informações do bloco, todas as transações que estão lá dentro, tudo é feito um hash SHA-256. É feito um hash SHA-256, tá? Beleza. Então, isso aí a gente já sabe como funciona. Aí o que acontece? O SHA-256, a dificuldade do Bitcoin, ela diz o seguinte: quando a gente olha para o cálculo de dificuldade, ela fala assim, a rede agora só aceitará um hash caso com tantos números zero. Na frente, os tantos bits zero. Aqui a gente está olhando, quando a gente olha esse zero aqui, é um byte, né? A gente sabe que um byte são 8 bits. Então ele está dizendo que precisa de uma sequência de uma quantidade gigantesca de bits número zero para esse bloco ser aceito pela rede.
Mas, pô, se eu acabei de fazer um Oi, Dani, e deu um zerinho só, esse bloco seria aceito pela rede? Não seria. Mas dá para fazer ele ser aceito pela rede? Dá. Como? Beleza, vamos supor que Oi, Dani é o conteúdo do bloco todo. Conteúdo do bloco todo. Tá? Eu vou até trazer o Oi, Dani aqui para ficar mais fácil mostrar. Oi, Dani é o conteúdo do bloco todo. Com todas as informações do bloco. O bloco, o cara que está minerando tem um negócio chamado nonce, tá? Então, como que funciona? Vocês viram lá no NFT? O NFT mostra como isso funciona, ó. O NFT fala lá. Aloca as transações em um bloco. Faz o SHA-256 duas vezes. Verifica se é aceito pela rede. Se não é, se sim, win. Se não, atualiza o nonce e repete o processo. Então, olha só o que aconteceu aqui neste bloco. Neste bloco, tá? Vamos fazer o bloco Dani. O nonce é um número que a mineradora adiciona ao final do bloco. Então, você pegou todas as transações, colocou no bloco, fez o hash, tem essa quantidade de zeros na frente, que a gente está falando de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19 zeros, tá? Isso aqui, na verdade, o cálculo é em bits, mas a gente vai simplificar. Vai falar que tem que ter 19 zeros para o nosso exemplo aqui. Então, fizemos o hash de Oi, Dani. Aí, ele é feito duas vezes, tá? Aí é feito o hash de novo da informação que compôs esse hash aqui. Então, seria como se tivesse um hash desse hash. Seria como te pegar esse hash, faz o hash de novo. Aí, deu 69. Tem 19 zeros na frente? Não tem. Como que faz, então? Volta pro processo de novo. Oi, Dani. Só que aí ele vai colocar Oi, Dani e vai colocar 1 depois do Dani. Aí vai pegar e vai fazer o hash do hash de novo. Tem 19 zeros? Não tem. Volta e troca esse 1 para 2. Fez um novo hash. Faz o hash do conteúdo desse SHA-256. É do binário, tá? Mas a gente está, para título de exemplo, pegando o número aqui. Fez o hash. Tem 19 zeros? Não tem. Adiciona 3. Ah, deu um zero só. Eu quero 19. Troca, adiciona 4. Não tem. Adiciona 5. Não tem. Adiciona 6. Não tem. Olha só. O nonce deste bloco foi 1.754.553.734. Então, isso significa que foi feito o hash do bloco, o hash do conteúdo desse bloco, e foram feitas mais 1.754.553.734 tentativas, até que, adicionando um númerozinho no final, que é o tal do nonce, ele é adicionado no final do bloco, e aí achou, fez um hash, que por acaso tinha 19 zeros na frente. Tá aqui, equivalentes em bits, é um número gigantesco. Tá aqui, equivale a essa dificuldade aqui. Aí a rede olhou e falou, tava esperando essa dificuldade, tá dentro da dificuldade, pode ser maior. Se achasse 20, 21, 30 zeros, beleza, porque ia tá dentro da dificuldade. Ela não pode ser menor. Com 18 zeros ele não aceitaria, mas 19 ou mais ele aceitaria. Para vocês terem como padrão, como exemplo, tá? Por isso que é tão difícil achar esse número. Você precisa ter um poder computacional, porque isso é feito a cada 10 minutos. Todos os computadores têm que achar um número adicionando esse nonce no final. Adicionando o nonce. Calcula o hash de novo. Adiciona outro nonce. Calcula o hash de novo. Adiciona o nonce. Calcula o hash de novo. Tem que ser feito. Por isso que o pessoal tem esses parques de mineração com tantas máquinas. É muita máquina. Milhares de máquinas. Está falando de 19 mil máquinas, 30 mil máquinas. Para conseguir fazer em 10 minutos o maior número possível de cálculos, adicionando um número no final do hash, do Oi, Dani, para ver se encontra
num hash duplo SHA-256 um resultado que dê 19 zeros, por exemplo. Se deu, ele, beleza, achei o target, aí ele pega esse bloco, publica para a rede, aí todas as máquinas vão olhar, vão falar, beleza, vou validar todas as transações, estão válidas. O hash de tudo isso, mais o nonce que ele adicionou, dá um hash com um número com 19 zeros? Dá. Beleza, tá aceito pela rede e entrou no blockchain. Tá? A parte que não ficou clara foi como os mineradores sabem com o que comparar o hash com o número de zeros no começo. Então, ele sabe com o que comparar porque a dificuldade fala exatamente qual a quantidade de bits zero que tem que ter na frente do hash. Então, a dificuldade, que é recalculada a cada 15 dias, ela diz pra gente exatamente qual a quantidade de zeros que a rede tem que esperar. Então, como a dificuldade, a rede inteira sabe qual que é a dificuldade, ela sabe qual a quantidade de zeros que ela tem, que o hash do bloco tem que ter para poder ser aceito e colocar no blockchain. Tá? Assim, compondo o bloco, então esse hash do bloco, ele tem que ter, iniciando, o hash do bloco anterior e todas as transações, mais os metadados, Coinbase, né, e todo o restante. Esse valor é acordado em consenso pelos nós? Em consenso pela rede, tá, Cypherpunk? Então, no código do Bitcoin, ele fala o seguinte, ele pega o tempo médio que os blocos estão chegando, o tempo médio, ele vai fazer os blocos em 15 dias. Então, bateu 15 dias, ele faz o cálculo verificando qual o tempo médio desses blocos, faz uma regra de 3 para a dificuldade e encontra o novo target de dificuldade da rede. Então, o que acontece na prática? Se entra muito minerador na rede e o hash rate da rede aumenta, os blocos vão chegar num tempo menor. Vão ser mais rápidos, porque a rede aumentou o hash rate. Então, quando chega lá na frente, nos 15 dias, ele verifica qual o tempo médio. O tempo médio é tal. O nosso target é 10. Então, baseado nessa dificuldade média, com o tempo médio de 8, por exemplo, 8 minutos por bloco, a gente quer ter o target de 10. Qual seria a nova dificuldade? É uma regra de 3. É simples assim. Por isso que o Bitcoin é maravilhoso. Ele é simples. Tá? Para achar o novo target. Aí ele acha o novo target de dificuldade, que vai ser maior. Isso é propagado por consenso por toda a rede. E a rede toda, para aceitar um novo bloco, só aceitará caso ela tenha a nova quantidade de zeros na frente. Caso o hash rate diminua, a mesma coisa. A dificuldade vai diminuir depois de 15 dias. O protocolo é basicamente a soma de todos os nós executando o mesmo software. Isso, o protocolo, o consenso, são os nós executando o mesmo software que fala a mesma coisa, que tem a mesma regra e que tem os mesmos blocos com as mesmas informações. É tudo igual. É tudo igual. O conjunto disso é o que a gente chama do conjunto de consenso. O protocolo Bitcoin, né, é o conjunto. Eu não vou dizer que é a soma. É porque quando a gente fala matematicamente, a soma é diferente do conjunto, né? Vamos lá, vamos falar que é o conjunto. O protocolo é o conjunto de todos os nós executando o mesmo software com as mesmas regras, entendendo a mesma coisa. Tem como mudar a regra sem mudar o protocolo? Tem, mas por consenso, como uma das coisas que é regra, o protocolo, né, de consenso determina, você pode mudar uma regra por consenso. Se a maioria da rede concluir que aquela é a nova regra, ela passa a ser a nova regra do sistema. E aí você passa a ter um fork, né? Quem não concorda fica com a regra antiga,
num protocolo diferente. E aí, às vezes, as coisas ficam incompatíveis. Tá? Beleza? Ficou mais claro, Cypherpunk, como que funciona a mineração? O que é conhecido como ASF, a User Activated Soft Fork, que é o que aconteceu com a gente em 2017, exatamente. Nesse caso, os detentores de nós, de nodes, né? Nós, detentores de nodes, a gente virou para a rede e falou assim: mineradores, se o seu bloco vier com tamanho tal, o meu nó não te aceita. E aí, quem roda nó se rebelou na rede, criaram um consenso dizendo que eu só aceito blocos que venham com essas características. E os mineradores ficaram morrendo de medo. Por quê? Porque o minerador, ele só recebe a recompensa, ele não recebe a recompensa de 6.27 na hora que o bloco é minerado. Ele só recebe essa recompensa depois de 100 confirmações. Então imagina, tá? E para haver confirmação, o bloco tem que ter entrado no blockchain. E tem que ter havido consenso da rede, que aquele bloco está na rede, para que por consenso ele receba a recompensa. Então imagina no caso do minerador que ele minere um bloco dentro da regra de consenso da qual ele faz parte, porque ele está com software diferente. Aí ele bota esse bloco para a rede. A rede simplesmente não reconhece o bloco, se nega a receber o bloco. Se o bloco não entrou no blockchain e tem uma cadeia de 100 blocos entrando, ele não recebe a recompensa. Então eles ficaram com medo e falaram: caramba, a gente até estava indo por um lado aqui, mas se os nós se rebelaram e falaram que não vão receber meu bloco, eu não vou receber a recompensa. Porque a recompensa só recebe depois de 100 blocos. Significa então que o bloco tem que ter entrado no blockchain. Se os caras não recebem no blockchain, não reconhece o bloco. Não tem blockchain, não tem recompensa. Então trabalho jogado fora. E aí fez com que os mineradores voltassem atrás. Isso através do UASF, que foi o User Activated Soft Fork. Os usuários fizeram o fork para a versão que achavam que... Os usuários de nós, né? Os node runners, a galera que roda nó, achou que os mineradores não eram só eles que ditavam a regra, mas que a rede toda precisa conversar e entrar em consenso sobre um método para funcionar direito. E isso mostrou que quem roda nó tem voz na rede do Ethereum. Na rede do Bitcoin. Na rede do Ethereum também hoje, né? Na rede do Ethereum hoje, que é Proof of Work. Na rede Proof of Work, quem roda nó... Eu ia fazer um link agora, porque eu fiquei pensando no Proof of Stake enquanto tava falando, dizendo que quem roda nó no Proof of Stake não tem voz, a não ser que você tenha dinheiro. Né? Só que no Bitcoin, quem roda nó... A maior recompensa que o cara tem por rodar nó no Bitcoin, embora não seja uma recompensa financeira, como é no Proof of Stake, embora não seja uma recompensa financeira, você tem voz e voto e poder dentro da rede. Tá? É essa que é a diferença. Eu tava montando o argumento aqui e confundi as paradas, mas é esse o argumento que eu queria montar. Pegaram a mensagem? Senhoras e senhores, que aula. Ah, obrigado, João Mino, obrigado. Então é assim que funciona a mineração no Bitcoin. É assim que a dificuldade influencia. É por isso que existe o tal do nonce. E é assim que a gente vai ficar calculando. Dani, 1.431.000.000. E aí, não deu. Beleza, vou trocar esse para Dani, 82. Até que vai dar um número com 19 zeros na frente. Por isso que é um jogo. É um jogo. E uma hora vai. Só que você vai ficar processando isso até aí. Tá? Min! Que você é amigo do Bitburger, Min? Né?
Bem-vindo, obrigado pelo follow, viu? Obrigado pelo follow. Chegaram aí a galera do clã do Bitburger. Será que a gente vai ter que abrir mais um anel? Será que a gente vai ter que abrir e doar mais um anel no bloco? Por causa do Bitburger e seus discípulos? Meu Deus, isso é coisa de amigos do Bitburger. Min, desculpa, mas é que eu tô vacinado aqui, a gente tem um... Tem uma galerinha dentro do chat aí que você sabe, você tá ligado, né? Você tá ligado, você sabe, né? Você sabe, né? Pois é, ô mundo. Então, galera, vou ficando por aqui. Ah, não, vou ficando por aqui não, né? Eu tinha mais coisa pra falar, mas é que, pô, essa parte foi técnica, aí eu vou parar pela parte técnica aqui, tá? Até pra dar continuidade, porque não tem muita novidade pra gente falar mais sobre... mundo de NFTs. De NFTs, a gente tem o que falar sim. A gente tem que falar que no episódio 256, comemorativo ao Sha Nakamoto, né? Fazendo jus ao episódio do Sha Nakamoto aqui para vocês. Tá rolando o drop de NFT comemorativo do POAP do episódio 256 do Morning Crypto. Então... Exclamação loja no chat. Exclamação loja no chat. Você vai receber um link aí, é só entrar e pedir para resgatar o seu item. Tá? Pedir para resgatar o seu item. Então, para resgatar o item, a única coisa que você tem que fazer é colocar a sua wallet Ethereum, a wallet que você vai usar, né, aí da sua MetaMask, da sua wallet do Brave Browser, a wallet que você usa para acessar a OpenSea, a MetaMask. Se você tem o Brave Browser ou a MetaMask, na hora que você entra no OpenSea, você pede para se conectar, aí vai ter a opção, conectar com MetaMask, você clica lá, ela abre a MetaMask e essa wallet. Se você colocou essa wallet que você usou lá, é uma wallet Ethereum. Como que eu identifico a wallet do Ethereum? É uma wallet que começa por 0x e uma porrada de caractere, um monte, tá? Começa por 0x e um numerão. Essa é a wallet do Ethereum aí. Cadastrou, eu vou fazer o drop no final de semana. Tá montando a lista aí, eu faço o drop no final de semana pra vocês, tá? Kim Demonha, obrigado pelos 5 subgifts. Quem que ganhou? O Petri, Holific, Wellington Barros, Caio e o Ferraz 42. Vocês se tornaram mineradores, membros do bloco. Muito bem-vindos, agradeçam a Kim. E com isso, vocês podem participar de sorteios exclusivos do bloco, para o bloco, para os membros do bloco, como dessa Hardware Wallet, uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition, edição limitada, só foram produzidas 10 mil unidades, todas foram vendidas, não tem mais no mercado, que acompanha inclusive NFT comemorativo, tá? E de hoje, o NFT da live de hoje é este aqui, que já está aí na OpenSea para vocês, POAP do Morning Crypto, tá aqui desse lado aqui, que é do episódio 256 do Sha Nakamoto. Como que é feito o Sha Nakamoto? E eu acabei de explicar para vocês como isso funciona aí da nossa chaleira de bitcoins, aí da nossa chaleira de bitcoins. E o querido Dorian Nakamoto aí, né, fazendo jus a nos emprestando a imagem de Satoshi Nakamoto aí pro episódio de hoje, tá? Então tá aí. E daqui a pouquinho, sorteio de 10.256 satoshis para vocês. Mas antes disso, tem corrida de cavalinho. E chegamos aí na nossa corrida de cavalinho Shitcoin Horse Racing. Kim, obrigado. Dropou um subgift aí pra Miriam. Kim, obrigado. Underline, Agifte, Dieron, Subtu, 216 subgifts no canal. 216 gifts subs in the channel. Ó, a Kim tá em primeiro. A Kim tá em primeiro lá na... Deixa eu ver aqui, cadê o... Ah, não, a Kim tá em terceiro. No ranking geral do mês, o Elber tá em primeiro lugar, o Fábio tá em segundo, colado na Kim. Kim com 23, o Fábio com 26. E depois o André Julião, depois o Rodrigo RCM, Abu, Helton, Kiko, Alan Barrei, Paulo Varasquim aí
no Top Gifters, no Top Gifters deste mês. Obrigado, galera. Obrigado pela força aí. Obrigado por tornar mais gente aí, uma galera, membros do blog. Super obrigado. E ao Família, mais um obrigado, Fábio. Valeu aí pelos 5 subgifts. Obrigado pela força. Quem que ganhou aí? Deixa eu ver. Eita, pera aí que eu tenho que pôr o cavalinho na minha tela aqui, que tá só pra vocês aí, na tela de vocês. Só quero abrir distância da demônia. Olha lá. Quem que ganhou? Quem ganhou? Foi o Morte Goiano, o Iro Manser, o Black Nipples, o Vine Weber e o US Cota. Agradeçam, Fabilions, aí pelo subgift que vocês ganharam. Se tornam membros do bloco. Membro do bloco pode participar dos sorteios exclusivos para membro. Para membro, não membro, membro. Mineram bloquitos mais rapidamente. É, não tomam AD. Né? Tem preferências aí em sorteios que a gente faz. Então é isso. Galera, vamos fazer agora a nossa corrida na Shitcoin Horse Racing. Para participar e poder escolher qual criptomoeda vai montar o seu cavalinho, é só digitar cavalinho no chat, tá? Só digitar cavalinho no chat. Então vamos ver quem vai ser o primeiro a escolher uma criptomoeda. Lembrando só que aqui a regra, a variação da moeda em 1 hora, 24 horas, 7 dias, 30 dias, 60 dias, influencia diretamente no comportamento do cavalinho que tá correndo. Vamos ver quem vai ser o primeiro a escolher. Afonso Neto! Não é a primeira vez. Afonso Neto aí escolhendo a criptomoeda. É uma das top 100 do CoinMarketCap para montar o cavalinho. BSV? Nossa, mano, vocês lembram o que aconteceu da última vez que escolheram o BSV? Nunca deu bom, né? Cavalinho do fake Toshi aí. Então, cavalinho branco vem com o príncipe aí, fake Toshi, né? De BSV. Vamos ver quem vai montar o cavalinho azul agora. E o cavalinho branco já foi uma desgraça, que asa. Petri, o gerente do Game Crypto. Né? Doge? Pô, cara, vocês estão de brincadeira comigo. Um mete o fake Toshi e o outro mete um cachorro na corrida de cavalo. Qual a chance disso dar certo, mano? Qual a chance disso dar certo? Tá lá. Mas foi. Então o cavalinho azul vai ser montado pela Doge. Terceiro. 3 dias de corrida hoje, né? Pra completar. Naparamas, fala pra gente aí qual é a criptomoeda que vai montar o seu cavalinho. Cavalinho verde. O STC de novo. Vamos lá de STC. Tá aqui, ó. O STC. E o cavalinho caramelo. Cavalinho mais underrated. Caramelo aí, o cavalinho da rua. Vai ser montada por quem? Michael Clayton. Michael Clayton escolhe uma das top 100 do CoinMarketCap para montar o cavalinho caramelo, Michael. Quem que vai montar? Conta pra gente aí. Chivo, que mané. Vai pôr dois cachorros na corrida de cavalo, mano? Que é isso? Fala pra gente, Michael. Qual? Manda aí. Para de querer influenciar Michael Clayton aí, mano. Vocês estão de sacanagem com Michael Clayton. Não. Vai lá, Michael, manda pra gente. ETH. Então, o cavalinho caramelo vai ser montado. O cavalinho caramelo do Michael Clayton vai ser montado por ETH, pelo Ethereum. Então tá lá, já estão abertas as apostas, ó. Se você acha que o cavalinho branco montado aí pela BSV, por aquela shitcoin master do fake Toshi, vai ganhar a corrida, exclamação bet branco e a quantidade de bloquitos. Se você acha que o cachorrinho da Doge vai ganhar a corrida de cavalo, exclamação bet azul e a quantidade de bloquitos. Se você acha que a USTC, a falida UST Luna, né? Terra Luna, vai ganhar... Mano, que desgraça de corrida essa, né? Vai ganhar a corrida, exclamação bet verde. E se você acha que o Ethereum vai ganhar a corrida pilotando aí o cavalinho caramelo, exclamação bet marrom para o cavalinho marrom
se você acha que o Ether vai ganhar, tá? Então, lembrando que terminou a primeira volta, eu fecho as apostas, tá? Eu fecho as apostas. Quem será que vai levar a corrida de a Shitcoin Horse Racing no episódio 256? E é dada a largada, sai na frente o STC disparado e quebra a pata logo na primeira curva. Cavalinho caramelo do Ethereum, vem aí, vem aí, ganhando, fazendo a dianteira, mas também cansou, né? Disparou e cansou. E vem VSV e Doge aí colado um no outro, passando o Ether. BSV vai na frente, Doge na sequência, BSV vai ganhando distância, vai perdendo distância, Doge vai ganhando espaço aí. Será que Doge vai passar? O cavalinho verde vai tomar a primeira volta agora e Doge passa à frente do BSV. Passa também na primeira volta aí o STC. O cavalinho do Ether ficou para trás, mas está em terceiro ainda. E BSV vai passando de novo, meu Deus! Meu Deus! Que aconteceu, Doge? Eu falei que botar cachorro para corrida de cavalo não dá certo. Mas Doge dispara de novo. E Doge vai ganhando lá espaço e vai... Vai passar? Não, ficou para trás de novo. BSV vai ganhando distância frente a Doge. O cavalinho verde da USTC vai tomando a segunda volta. A segunda volta. BSV aí vai ganhando. Meu Deus, fizeram o peito do chip para ganhar, cara. Empurra, Doge! Empurra, Doge! Minha nossa, não tem mais como. Ninguém tira mais. BSV levou, cara. Deus. Mas vai ficar em segundo lugar a Doge, primeiro lugar aí BSV. Tava bom, cara. Tava bom. Eu não vou nem deixar terminar a corrida, cara. Não vou nem deixar terminar a corrida. Olha só, mano. Olha o Ether, uma volta atrás também, cara. Não dá. Olha isso. Olha isso. Não, parei a corrida. Primeiro lugar. Primeiro lugar, branquinho. Cara. Ó. Primeiro lugar. Cavalinho branco, 36%. Cavachorro deu ruim. 5, cara. Foram 7.590 bloquitos. Vocês deixaram o Fake Toshi ganhar, cara. Vocês deixaram o Fake Toshi ganhar, cara. Moments... Do dia que o BSV meteu duas voltas no Ether, ó, tá pago. Minha nossa, cara, que vergonha pra toda a comunidade vocês fazerem isso e deixar o Fake Toshi ganhar uma, cara. Que fund. Ah, já foi, tá pago. Moments, não dá, não tenho mais moments, é 5 moments por mês que eles me liberaram. Só 5 moments por mês e já foi, já não tem mais moments pra hoje. O último Moments foi ontem. Então acabou os Moments. Cara, o dia em que o Fake Toshi ganhou uma. Olha o que vocês fizeram. No dia do Chá 256. Olha o que vocês fizeram. Olha só. Mas tudo bem. Tudo bem, eu já vou abrir até aqui. Vamos fazer agora a variação. Variação da qual? Variação da Doge para a próxima live. Vai, variação da Doge para a próxima live. Então tá aberto aí. Qual vai ser a variação da Doge no próximo programa? Já tá aberto aí para vocês, tá? E vamos para os finalmente aqui, ó. Sorteio de 10.256 satoshis. 10.256. Ativa o modo daltônico desse jogo, por favor. Modo daltônico desse já é, pois é, né? Precisar, vai ser mó desgraça o modo daltônico. Precisa trocar as cores, né? Precisa trocar as cores. Essa aí, cara, cachorro marrom. Cavalo marrom, cavalo verde. Com fundo meio laranja. Nossa, maltratou, né? Mal, desculpa aí quem tem. Quem tem daltonismo, desculpa aí, né, cara, nossa. Bom,
Pra você participar, é isso, atualiza a live aí, dá um refresh na live. É, aperta F5 se você estiver no computador, dá um refresh aí no celular. Tá? Para participar do sorteio de 10.256 satoshis, basta escrever chatoshi256 no chat. Chatoshi256. Vou abrir aqui 45 segundos, para que você escreva chatoshi256 e se inscreva. Já tem 55 pessoas se inscreveram. Últimos 30 segundinhos aí, hein? Ó, ó o relógio. Ó o relógio. 58. Vamos ter 60, 59. Atualizem. Quem mais? Com Alt mais F4 ou digitem Alt no prompt do Linux. Olha lá, olha lá. Que Alt F4? Não dá Alt F4 não, cara. Não entra lá do chat não, que é F. Dá ruim. É? Se o F temos 60, quebrou, temos Alt 60. F4 também resolve. E olha lá, é 3, é 2, é 1. Que rufem os tambores. Quem será o feliz ganhador dos 10.256 satoshis da live de hoje? Ferpup de novo, Ferpup! Ferpup ganhou outro dia, cara! Nossa, mano! Já levou, Ferpup tá no chat, Ferpup. Tem que estar no chat, senão vou ter que sortear outro. Cadê? Tá aí, ó. Ferpup tá no chat, cara. Já tá. Ferpup tá aí. Parabéns, Ferpup. Caraca, mano. Chama o VAR, velho. Chama o VAR. Que isso? Ferpup levou aí, mano. Parabéns, Ferpup. Para sou VIP. Sou VIP. Agora samba na cara dos outros, né? Samba na cara da galera. Deixa eu abrir aqui, ó. Já vou te mandar o link já, Ferpup. Tá ligado que é só dar aquela pistolada, né? Aí, ó. Caraca, mano. Que cara rabudo, mano. Ó. Ela é pela Lightning LN Beats. Então, Ferpup, tá aí, ó. Eita, que eu piscar. Parabéns de novo, né, Bane, mano? Bane o Pup. Agora só ganha ano que vem. É, mano. Bane o Ferpup, cara. Que é isso, vai ganhar o Satoshi, vai ganhar também o Satoshizinho, não, Satoshi ganhou Satoshi pra caceta, mano, nossa senhora, vai ganhar também os bloquitos, né? Cadê aqui, ó, quase classificação, vou mandar aqui, ó. Vou mandar 4.512. Ferpup, quer dobrar essa quantia? Entre em contato. Já foi, Ferpup, já mandei os bloquitos também, cara. Tem que filtrar quem já ganhou, né? É, né, Bitburger? Não pode, né? Começar a tirar esses caras. A melhor maneira é banindo esses caras da live. Devolve o Fizz em cashback, venha na DM. Nossa, tem cashback agora, Welber? O WB400? Tem cashback, cara. Olha só, tá inovando. Tem mais features, né? Mais funcionalidades no produto aí. Porra, cara, tem uns caras que... já teve mais. Teve uma onda aí do Fabillions. Que desgraça, cara. Fabillions foi uma desgraceira. Teve uma onda André também do Balotin. Nas inovações. Teve uma onda do Balotin também que, olha... Vou te contar, o Ferpup tá na segunda. Se for a terceira, a gente vai conversar de novo, viu, Ferpup? Que história é essa, mano? Os caras estão hackeando o sistema aqui, mano, né? Já tá instalando o joguinho dos patos aqui, que captura mouse e hackeia o sorteio. Ah, teve a época dos Tiagos. Arroba Ferpup, não Puts, seja mano. Tal ganancioso, 4 Red. Deixa Sato Fios Goodman para a gente também. É, né, Tuco? Pô, mano, os caras querem... Socializa, né, Ferpup? Pô, é, teve a época dos Sortiagos também, cara. Pelo amor, mano. Teve uma época que era só tudo Tiago, cara. Alegria só do Tiago. Nossos clientes. Foi, né? Tudo pra alegria. Pra alegria, pois é. Então, galera, espero que vocês tenham gostado da live de hoje. Demos uma reforçada na parte da mineração do Bitcoin, né? Mineração de Bitcoin aqui. SHA-256, como que funciona? Como funciona a mineração? Por que que ela é importante? Falamos bastante sobre o assunto. É óbvio que dá pra ficar pior, dá pra deixar cada vez mais técnico.
Mas a gente conversa, tem o nosso Discord. Se você tiver questões técnicas, não entendeu alguma coisa, vai lá no Discord, chama lá no Discord, que, cara, vou responder lá, vou ficar super feliz de poder ajudar. Então tem o Discord, exclamação Discord no chat. Acesse o nosso Discord se você não tá lá ainda e tira suas dúvidas, tá? Então, fico por aqui. Quem pegou o NFT, pegou até o final do dia. Até o final do dia vai ficar aberto. Então, se você tá assistindo depois da live, entra lá na lojinha e pega. No final do dia, Terras Brasilis, eu vou fechar e não pega mais. Participou da live 256, participou. Não participou, não tem mais lembrancinha, tá? Porque aqui já... Não, é no Brasil. Eu considero isso, tá, Bitburger? Eu considero isso. Eu sou bonzinho. Não é tipo acabou o dia na Estônia. Porque aí eu ferro os caras que é metade do dia no Brasil ainda, né? Aí eu ferro todo mundo. Não, eu considero fim do dia no Brasil, tá? Fim do dia do Brasil. Recados. Amanhã, provavelmente, não teremos live, tá? Eu já tinha avisado isso no começo da semana. Amanhã eu vou dar uma aula em Gana. Semana que vem tem prova. Gana. Quero ver todo mundo estudando. Quero ver. Vamos fazer prova, Tuco. Não respondeu certo, a gente bane no Discord, na live. Eu gosto da ideia. A gente, assim, ó. A maneira de é conseguir ponto e vai passar na prova. Passou na prova, tá na live. Senão tá todo mundo banido. Tem onda de banimento. Não engana a aula gente. Aula de Cardano. Pode ser. A gente marca aí também, né? Já falamos bastante de Cardano. Então é isso, galera. Eu fico por aqui. Amanhã, dificilmente, os horários da tanto da minha aula lá na fundação, engana, quanto aqui vai bater. Vai ser super difícil de eu subir a live. Não acredito que eu vá conseguir subir a live amanhã. Então, se eu conseguir subir por algum motivo mágico, quase improvável, a gente se vê amanhã. Senão, a gente se vê na próxima segunda-feira. Então, fico por aqui. Obrigado aí por todos os subs. Obrigado pela sua participação. Espero que vocês tenham gostado da live especial aqui do Chá Nakamoto, né? E é isso, galera. Eu fico por aqui. Se cuidem. Lembre-se que ainda estamos numa pandemia. Juízo com seus investimentos. A gente se vê na próxima live. Amo vocês. Até mais. Criptomoeda. Bitcoin. O que é isso? Criptomoeda. Turn down for what? Galo PPP.